Galera do Pleno News, galera do Pode Crer, sejam Olá. muito bem-vindos a mais um episódio. Eu sou Maiara Macedo. Eu sou Natália Lopes. E nós estamos aqui para mais um episódio do Pode Crer com dois convidados muito especiais. Muito especiais, que tem história no Pleno. Tem história com a gente, <laughs> Patrícia Ramos e Diogo. E... E... Muito sejam muito bem-vindos, casal. Muito obrigada. Meninas, prazer cara, estar tá aqui com vocês, sabia? Muito ah, bom ter vocês cara, aqui. Porque, cara, o pleno é uma casa nossa. Vocês não sabiam disso, mas estão sabendo agora, tá? Ai, é, gente, obrigada, gente, obrigada. A gente chama de verdade o conteúdo de vocês, tudo que vocês postam lá é muito top. Bem, Nós então, estamos quando... aqui. Quando a gente entrevistou a Patrícia, a Patrícia tinha um milhão de seguidores. Foi no é. ano passado? Não, retrasado. não, retrasado. não retrasado. É, retrasado, é, retrasado, é verdade. Retrasado. E agora você Deus tem Deus aí três milhões e pouco de seguidores, Patrícia. Glória a Deus. Próspera. Deus. Próspera. Amém, amém. Era tudo muito diferente, né? Usava trança usava ainda. Usava trança, era magra. Era magra. <laughs> Pesava 50 agora ela tá eu. forte. É, agora eu tô uma nova mulher. Tá mais um de de mesmo. É, agora eu tô marombeira. <laughs> marombeira. E mais que mudou de lá pra cá, Patrícia? Além do, do visual. É, além do visual, muita coisa na carreira, né? Eu passei a atuar, fazer os shows que eu não fazia. E Muita coisa, muita coisa. Muitas coisas. Tá feliz? Quase matei o Diogo por causa do PlayStation. <risos> <risos> mudei de casa, muitas coisas. Saiu de Nova Iguaçu. O Nova Iguaçu. É, o Huna, Nova Iguaçu. Alô, Nova Iguaçu. Achado <laughs> Fluminense. Glórias. A gente recebe muita gente de Nova Iguaçu aqui, inclusive, né? Tem Nova Iguaçu é um... terra de gente A boa. gente atrai aqui. A Sara Beatriz também era de é, lá. É, Sarah... Sara era minha vizinha, só que a gente a nunca gente tinha se tem? encontrado. Sério, ela morava na rua debaixo da minha. Lá no cantão, eu, eu, eu lembrei do lugar, cantão. Isso aí, ela morava embaixo e eu morava mais em cima. E a gente nunca se encontrou, eu morei em negócio oito anos Nunca vi Sara Beatriz. Gente, que loucura! Fui ver depois te encontrando de mudar. agora. E agora são é. amigas. Agora somos amigas, mais que amigas friends. <laughs> somos amigas. Patrícia, conta pra gente, quem não conhece seu testemunho, queria que você contasse seu testemunho. É, se falasse, você nasceu num lar cristão. Como que você começou na igreja? Tá. Eu nasci no lar cristão, sim, minha mãe, minha avó, todo mundo ali crente. Cresci na igreja, ao contrário do que muitas pessoas acham, né, que por baixo que eu me converti há três anos atrás, fiz tatuagem e fui me converter por baixo isso, né? Mas eu sou evangélica desde criança, sabe? Cresci na igreja, aquela coisa, fui subindo, né, de nível. Era do, do grupo das crianças, depois foi o grupo dos adolescentes, depois o grupo da mocidade, enfim. E sempre fui cristã. Eu nunca tive a intenção de trabalhar com a internet, nunca foi meu sonho ser uma pessoa reconhecida. Tanto que eu estudei, né? Enfim, estudei outras áreas completamente diferentes, sabe? De mostrar na internet. Eu fiz curso de técnico em saúde bucal. Eu, eu trabalhava de escolhi, dentro do de um consultório odontológico. Então, para mim, nunca que eu cogitaria chegar onde eu tô hoje. Mas isso é uma promessa de Deus na minha vida, né? Que Deus me prometeu há 14 anos atrás, quando eu era uma criança. Eu tava no retiro espiritual em 2008. E eu tava lá, né? Na, como todo retiro de assembleia tem os departamentos e tava na tenda assim, né? Era um sítio lá em Tinguá. Toda a assembleia de Deus do Rio de Janeiro faz todo retiro em Tinguá. Tinguá. E eu estava lá e chamaram as crianças para cantar, né, lá na frente. Aí fui eu. Eu era muito tímida para cantar, até hoje eu sou um pouco. E aí eu fiquei lá atrás assim, né? Um monte de criança e a gente cantando lá. Aí o pregador da noite, eu lembro até hoje o nome, a fisionomia tudo dele. Ele chegou, passou por todas as crianças, ajoelhou do meu lado, botou a mão no meu ombro e falou assim: Você vai ser muito famosa. Em lugares que você não vai pisar, sua voz vai chegar. Você crê? Aí eu. Amém! Ah, eu era criança, não entendia <laughs> não, nada, não sabia né? Nem que tá falando. Não sabia. E aí, os anos foram se assim, passando e eu fui cogitando que isso seria proveniente da música, que eu ia ser reconhecida por cantar, né? Porque era o que eu fazia. Eu cantava é. na igreja, então minha família achava isso, o Diogo achava isso quando ele me conheceu: que eu ia ficar famosa cantando. Só que pra mim a música nunca foi algo assim, que eu focasse pra fazer sucesso. Era mais um hobby, sabe? Eu gostava de cantar na igreja, fazia backing vocal pra alguns cantores e tal. Mas isso era um, um bico, né? Entre aspas, eu trabalhava com outras coisas. E não era coisas. Um sonho também? Não, não era, sabe? Não era. E aí foi isso. Aí Deus foi fazendo na minha vida. Em 2019, a pandemia estourou minhas redes sociais, surgiu o TikTok, né? E eu fazia meus vídeos ali, aí eu fui colocando o TikTok e viralizou, assim. Em um dia... Eu não tinha nem a notificação ativada no meu telefone, botei um vídeo lá, acordei com um milhão o, o vídeo de visualizações. E aí começou o povo a dublar meus áudios, o povo famoso dublar os áudios, tal, o pessoal foi me conhecendo, eu falando o para com isso, falando sobre autoestima e tudo mais. E aí foi, foi. Você fluindo. nunca mais encontrou esse pregador? Nunca mais. Ele é daqui do Rio. Eu já mandei mensagem para ele, só que ele não mexeu. <laughs> eu acho que ele não mexe muito, Coitado, sabe? Usar, Tanto que eu fui. Cara. Não, eu, eu entrei no Facebook dele. E eu vi, assim, só arte sabe? De pregação, uh -huh. de igreja compartilhada. Mas, assim, arte de 2018. Então, acho que ele não mexe. Ele é bem offline, Eu entrei nele. em contato com ele. Só que eu não sei onde achar o homem. Eu queria, saber. Assim... Será que ele lembra de você? Será que... Ah, Quem não é? Não Qual o nome? É? Será que eu posso falar? Pode, é. É Joel Esteves. Joel Esteves. Se você estiver vendo esse <laughs> vídeo, esse podcast aqui, me procure. Preciso é de processar. Me nada <laughs> <laughs> Eu lembro dele. Eu sabia... Eu sei que é ele. Entrei em contato, mandei lá uma mensagem no Instagram no. Eu Facebook, vou stalkear também, E ele curiosa. não me respondeu. Eu falei: a paz, pastor, tudo bem? Poxa, você tem um número para contato? Gostaria de te ligar e tal. Sabe se ele tem e uma não, palavra para mim também? mandar uma profecia, é. né? Quem sabe? E você, Diogo, também cresceu na igreja? Eu já sou totalmente contra a Patrícia, né? Eu não cresci no lar cristã. Minha família é totalmente espírita, minha mãe educando é minhas Tias também. Mas. No meio do caminho ali da minha, da minha adolescência ali, eu tive um encontro muito forte com Jesus, sabe? no momento que eu estava assim passando por um momento muito difícil da minha vida. Eu era um jovem assim de 17 para 18 anos, eu já comecei a usar muito álcool. E eu lembro que eu tinha uma prima missionária que pregou para mim eu sentado numa esquina. Foi ali que tudo aconteceu. Isso foi sábado, domingo eu tava na, minha igreja, na igreja, me converti e tô aí até hoje. Glórias. Graças a Deus. E, e a, essa igreja que você se converteu é a igreja que você conheceu a Patrícia? Não. não. Eu, eu me converti numa igreja em São João de Meriti, onde eu morava. Universidade. <laughs> é. você era de São João? Eu morava Sim. em São João, moro em São João 22 anos da minha vida, no centro de São João de ah, Meriti Sério. Perto de Santa Maria? Perto de Santa Maria, ah, na Rua é Santo é Antônio. Mesmo. Na Rua Santo Antônio. Sara, nunca Cara, viu a pessoa sabia. na vida Na Rua Santo Antônio eu morava. Eu ali. morava na Pedro Teles. É mesmo, carrapato? Fala o um ah, carrapato. Sim. Eu, não. eu não. era de lá, cara. Eu Caraca. amo São João de Miriti. Galera de São João de Miriti, né? tamo junto. O Rio de Janeiro é um ovo, gente. É, cara, não, não, não não é, é incrível. Mesmo. Aí eu me converti numa igreja, pastora Sandra, minha pastora, minha mãezona, inclusive um beijo pra senhora. E, cara, eu aprendi muita coisa lá. Eu aprendi muita coisa lá. Lá que eu me converti, lá foi meu primeiro amor e eu sou muito feliz por estar com Jesus até hoje. Qual igreja de lá que você... Assembleia de Deus Visão de água Ministério Visão de do pastora Sandra Coelho. E quanto tempo depois que você conheceu a Patrícia, você se apaixonou loucamente? Na primeira cara, vez! A, a, primeira a, vez que a, ele uma... me viu, ele ficou louco. Você se apaixonou não por resistiu. mim? Não resistiu. A Patrícia, cara, ela sempre foi assim, sabe? Ela tem uma autoestima muito elevada mesmo. Isso aí é, não é mentindo. brincadeira. Ai, porque vai, Era difícil eu até tentar elogiar, porque eu falava assim, cara, você é linda ela. Eu, eu sei. Sempre, fala uma coisa óbvia. Eu falava é, tipo exatamente assim, isso. Cara, você é bonita ela. Eu sei. Aí eu falei, cara, eu vou ter que pegar essa garota de algum jeito. Algum jeito eu vou ter que pegar ela, ela vai ter que deixar uma brecha. Aí teve um dia que eu tava na igreja, aí eu falei, cara, você tá fazendo o que de bom? Não, nada. E ela morava na rua debaixo da igreja. Era um minuto a pé. Eu falei, cara, entra aqui no carro que eu vou te levar. Aí ela, Não, na entra aqui rapidinho, vou me levar de carro. Mas era, quando ela entrou no carro, eu falei, agora. Falei, vamos ah. comer. Aí ela, não, vambora. Aí levei pra comer. Né? Tem é. outra é. que eu vou falar pra vocês aqui. Levei ela pra comer japa e eu nem gosto de japa. Caraca, ele te deu um dia. Eu e sabia que estômago. ela gostava. Não, Lógico, e o pior, mas... ele não me levou pra sair assim. Tô em casa, tô. No... Não, ele deixou pra me levar pra comer depois do culto. Ah. de domingo. <laughs> Estratégia, né, que cara? A gente sai do culto como? com Não Na abre nas costas. Também. E ele usou essa tática. Esperto, e esperto. E deu certo. Itaia Chegou lá, me levou no japonês. Vocês começaram a namorar quanto tempo depois desse japa aí? Acho que menos de um mês, né? Não, Rápido, foi, um, né? foi um mês, um pouco um dois mês? meses. Um mês? Foram dois meses. Ah, eu sou péssima péssimo. A nada, verdade, eu sou é, muito posso ruim. falar a verdade pra vocês? É que a mãe dela jogou ela pra mim. Depois que ela viu foi que. Que minha mãe. Entendeu? Tava... Porque minha mãe achava que ele era Eu Fui um gentleman. Eu fui um gentleman. Sério? <laughs> eu fui um gentleman. Eu fui um gentleman. Olha só, eu vou contar a verdade agora. Você Conta contou, fala, o resumo. Fala. Eu não queria nada com ele. Não queria nada com o Diogo, não queria, não queria. Eu ah, tava meu, cuidado com os solteira. patos que abrem aqui, cuidado. Eu tá, tô brincando. Tá, tá, Estava muito bem Eu solteira, não queria nada sério com ninguém, não queria nada com ninguém, sabe? Eu tava muito bem solteira, muito bem resolvida, tava trabalhando tudo direitinho, vivendo minha vida, ajudando minha família, amém. E aí, tava cantando na igreja, ele me viu junto com um amigo meu, e assim, nós, era, nós congregávamos na mesma igreja há muito tempo, eu vi ele pregar, minha igreja era uma igreja imensa, de dois mil membros, então a gente não tinha muito contato, mas eu vi ele pregar falava, nossa, que bonito, né? Paramente. Prega bem. Não, olha Bonita só, calma, pregação. Aí. Calma, calma, calma. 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 calma calma Deixa eu falar. Calma. Bonita é a palavra. Não, mas ah. vamos, vamos colocar e fazer algumas ah. coisas aqui que você passa batido também. O quê? Você tio? falava assim, nossa, que menino inteligente. Você eu, já falou você pra mim... Você não deixa nem eu falar, você ah, se ah, empolga, tá, então, você então fala perdão. que eu tenho autoestima alto. Perdão, então vai. E você tem o quê? Segue. Aí, glória a Deus, amém, né? Aí tá. Aí meu amigo começou a me perturbar, Pati, sabe, Diogo? Aí eu sei. Aí ah, ele tá pedindo seu número. Não dá. Eu já sabia. Não dá, não passa meu número. Aí na mesma semana ali tinha um culto. Aí fui pra igreja e tal. E ele ficava: Você é linda, hein? Vou casar contigo. Nem não tinha nem meu número ainda. Você é maravilhosa. Você vai ser minha esposa. não sei o que. Eu ficava: Gente, quem é você? Eu não quero nada contigo. Aí depois de muito tempo, ele mandou, no, ele mandou uma mensagem para mim no direct do Instagram, me seguindo. Linda, maravilhosa, não sei o quê. Eu falei, cara, eu nunca vou querer nada com você. Eu tenho e? essa mensagem. Aí ele, nunca diga nunca. Falou assim. Ué, eu falei errado? Eu, eu claro preciso que é aí. aí tempos depois, né, a gente saiu pela primeira vez, tentou me beijar, não quis. Não quis, não quis beijar a boca dele. Ele tentou me beijar, eu não quis. Aí, ok. No segundo encontro, ai, eu achei ele simpático, menino, gente boa. falei, ah, eu vou dar uma chance, vamos se conhecer, né? Não de beijar na boca. Por que achou que era rico? Porque ele só me levava em restaurante bom, gente. Me levava no outback, me levava no Paris 6. Para mim, isso era o auge da riqueza. Porque eu não tinha dinheiro. Sabe? Eu era estagiária na né? época. Meu salário era 200 reais o um mês. Era o que ele pagava lá e no, aí, no restaurante. É, me levou no outback, aí. Depois do jantar, ele quer um sobremesa. Eu falei, lógico. Aí ele, tá, então vamos no Paris 6. Menina, meu coração. E você a falava Paris 6, né? Falava Paris 6. Eu não sabia no, nem não falar. Eu não pensava em um ter um prato no Paris. Você tem um prato no um Paris. eu hoje... tenho um prato no Paris. prato no Hoje. Ele é fiel. <laughs> e aí ele me levava pra sair. E eu sempre fui muito amiga da minha mãe. Aí eu chegava dos encontros, né? Minha mãe perguntava, e aí, Patrícia, como é que foi? Eu, ah, mãe, foi legal, não beijei na boca dele, não. Por que você não beijou na boca dele? Ele dizia que... Eu não, mãe, não quero. Onde ele te levou? Aí eu falava, ah, hoje ele me levou no Paris Sexto. Patrícia. Ele é rico. Ele é rico, dá uma Receba. chance pra ele. E eu, mãe, você é interesseira, mercenária. E ela, não, você tem que casar com uma pessoa que consiga te dar uma vida boa, que não sei o que. Eu, eu com 19 anos, ela já falando em casar. E eu, não, não. Aí no quarto encontro, depois de muito insistir, muito bater a porta fechada. Eu decidi dar uma chance para ele e eu dei um beijo nele. Aí, depois do beijo, o próximo encontro foi na minha casa, um churrasco, que ele já me Achei que namoro. era no podrão aí. É. Não, não. <laughs> e era louco, porque ela, ela achava que eu era rico, tá vendo? Ela sempre achou isso. Mas a verdade. Ele sempre andou com roupa de marca. Eu vou... Não, mas eu, eu, eu trabalhava muito. Não, eu vou, eu vou falar a verdade para vocês. Eu sempre gostei de trabalhar. Sempre gostei de trabalhar. Eu vim de uma família assim, humilde, né? Minha mãe sempre me ensinou. Não me metemo nada de ninguém desde quando eu, eu não era da igreja. Então eu falei, cara, se eu tiver coisa, se eu quiser coisa boa, tem que trabalhar para isso. Então eu tive o carro, quando eu tive meu segundo carro ali, que deu para cadastrar na Uber, eu falei, rapaz, vou pro Uber. Aí eu mandava a pra Patrícia, eu, não sabia que eu só ele mandava era a Uber. áudio para ela, eu só eu mandava sabia. áudio todo dia. "Diogo, tá fazendo o quê, cara? Acabei de almoçar agora, não sei o que sei o que lá". Aí teve um dia que ela, "Diogo, tu é Uber?" <laughs> Que eu falei para ele que era um empresário. Ele falou para. Eu perguntei. Ué, mas calma aí, gente. Eu, eu deixei de ser. Eu deixei de ser? Eu sou empresário das ruas, gente. Eu falei, eu falei de Eu sou da de... empresário das ruas, velho. Qual é o teu trabalho? Eu não, sou empresário. Eu falei, tá. Olha só, calma aí, dá licença. Desculpa te cortar. Você que é Uber, não fala mais que é Uber, você é empresário das ruas, <laughs> velho. Entendeu? Se você for conquistar uma menina, alguém, tá tentando, igual assim, eu conquistei minha esposa seu empresário das ruas e acabou. E pronto. Seu autônomo Falou, ah, Automobilista isso, ah, empresário, eu falei: "Amém". Sempre mandando áudio, áudio, eu falei: "Cara, dois a uma. Ou esse garoto é andarilho, <laughs> ou ele é motorista de aplicativo". Aí eu perguntei e falei: "Diogo, qual dos dois é você? Você é andarilho ou você é Uber?". Ele: ah, eu sou Uber, todo sem graça". Depois de quase um mês de namoro já. Tinha namorado, já tava ali com a sogra, ele já, já me amava, já tinha aquela Pô, mas, coisa com os irmãos. Fala sério, o Diogo a gente já percebeu que ele se apaixonou de cara. E você, quando foi que você percebeu que você também tava assim, apaixonada pelo Diogo? Cara, é porque assim, o Diogo foi um golpe sujo. Olha só, eu quero sujo. que você fale a verdade aqui no pleno. Eu quero que você fale que verdade, não pode crer. Inclusive, meninas, quero fazer um corte aqui. Que nome top, velho. Curtiu? Demais, pode crer. Muito irado. Diego, eu quero que você tá fale também. a verdade. Eu vou falar. Fale. Ele começou a me levar pra sair, né? Não e... foi de Calma, daí! Jogo, cal... você não deixou falar! Então fala. embora! Então Vai fora. não, fica aqui. O que aconteceu? Quando eu comecei a ver que ele realmente queria algo sério comigo, né? Eu falei, tá, o menino é trabalhador, honesto, mas peraí. Porque há uns anos atrás, eu fiz uma carta para Deus. Eu escrevi uma carta assim. Eu falei, Deus, eu sempre soube que eu ia casar nova, sempre soube. que eu nunca fui de bagunça, assim, nada. Eu sabia que eu ia casar nova. Então eu fui e eu escrevi uma carta, falei Deus, o marido que eu quero é negro, alto, tatuado, servo do Senhor, trabalhador. Eu preciso gostar da minha sogra, ele precisa gostar da minha mãe. Eu não quero ter problema com a família dele e nem ele com a minha. Amém. Escrevi Difícil a carta. Difícil a carta hein? Escrevi a carta. Eu problema na carta. com a sogra. Coloquei todas as características e coisas familiares ali. Escrevi tudo. Falei não, Deus. É fiel, ele vai cumprir essa promessa. Aí, quando eu vi que eu tava já me envolvendo com ele, assim, que a gente já tava saindo, tava no terceiro encontro já, falei, cara, peraí, deixa eu puxar na memória. Diogo é negro. Diogo é alto. Tatuado, já não sei. Mas ele gosta da minha mãe. A minha sogra eu não conhecia ainda, né? Que não nem a sogra que ele me pediu namoro ainda. Aí eu comecei a observar, falei, cara, realmente, ele tem as características que eu pedi pra Deus, só falta a tatuagem. Aí, o outro encontro que a gente foi, né, o quarto encontro, que foi ele indo lá na minha casa, ele foi de bermuda. Aí eu vi que a panturrilha dele era tatuada. Eu falei, é ele mesmo, <laughs> Senhor. Foi a confirmação. Foi a confirmação. Eu lembro dessa história da tatuagem dele. Exatamente. Exatamente. Terrível, cara. Exatamente. Mas, ó, vou te falar. Você deixou passar batido o negócio. O no nosso quarto encontro... Lá na lagoa. É, isso. Foi lá na lagoa. Ele me levou na lagoa e depois ele foi lá em casa falar você, com a minha mãe. Você deixou passar batido uma coisa. O quê, Diogo? Você ah? foi a São Paulo. Nessa época você já vendia roupas. Você foi a São Paulo. E eu falei assim, eu vou fazer de maldade. Eu vou ficar o dia todo sem responder mensagem dela e sem mandar bom dia. Porque todos os dias eu mandava bom dia. Me deu um gelo Como nela. Como é que você tá, e etc e tal. Esse dia eu resolvi não mandar. É. Aí... Isso depois do nosso primeiro encontro. Passou. Né? A parte a da manhã, pensava. a tarde, quando foi final da tarde, ela... O que que houve que você não me mandou mensagem hoje? Não, eu deixei, só, não. eu deixei uns três dias. <laughs> eu deixei uns três dias. Depois de uns três dias, eu falei, nossa, ou ele morreu, <laughs> ou ele foi sequestrado. Sentiu Aí falta, mandei... né? Lógico. Ah, ah tá, gente. <laughs> O Diogo, ele não é romântico, não, cara. Ele não é romântico, não. A vida sentiu do Flávio não é brincadeira. Olha. Sentiu falta, né? Viu, sentiu, Diogo. É assim. Você não, tá, mas não sentiu falta de mim? Então pronto, só falar. Eu senti falta de você. Eu falei. Não, ele vou, ele vou, quer que eu fique falando. Ele, é, é, ele gosta do seu amaciado é Patrícia, você lançou recentemente sua marca de roupa. E o Diogo falou, né, que há alguns anos você ia para São Paulo comprar com roupa. Brás. Vendia. Como que foi essa mudança de vida? E mudança de... Também de poder agora ter uma marca com seu nome, isso. né? E antes era tudo tão mais difícil. Como é. foi isso? Antes era tudo muito informal, né? Era tudo dentro do meu quarto. Eu, eu fotografava ali as roupas, no espelho do meu guarda-roupa ali, eu mesma fazia tudo. Eu ia no Braz comprar as roupas, chegava em casa, eu passava, eu tirava foto, eu enviava, eu atendia os clientes, eu era tudo, eu fazia tudo, né? E até que chegou um ponto que eu, eu tinha a loja ali, bem consolidada, eu vendia, fazia 120 vendas por semana. Caramba! A vendendo muito bem e tal... Só que eu não estava conseguindo... Atender a demanda sozinha... Então eu fui e chamei meu irmão... O Maicon... Um beijo, Maicon... Aí eu falei... Maicon... foi o seguinte... Anota os pedidos para mim... Só atende o WhatsApp... Que eu... Vou fazer tudo o resto... Tirar foto... Ir no Brás... Enviar, né... Tudo pro correio e tal... Beleza... Porque... Tinha muita mensagem, sabe? Era muita mensagem... Muita mensagem... Uma hora da manhã... A gente me ligando... Era terrível... E ainda assim a gente não tava conseguindo atender a demanda, era muita gente. Aí o Diogo viu que estava afogadíssima, afogadérrimo, e ele se ofereceu para ajudar, porque ele já trabalhava, ele já tinha uns anos de experiência, porque ele trabalhava com o irmão dele, ele era, ele era gerente, né, uhum. da empresa do irmão dele. Então ele tinha mais noção ali da coisa. Aí eu comecei a ficar um pouco mais desafogada, só que ainda assim era tudo informal, porque era dentro do meu quarto. A foto era tudo dentro do meu quarto, era a roupa do Brás, era aquela coisa de assim, eu ia pro brechó todo domingo, né? Todo e domingo? Todo domingo. Todo domingo eu ia pra pegar mercadoria. E, às vezes, eu comprava, sei lá, 30 vestidos no domingo. Colocava no site na segunda-feira. Na quarta-feira, eu tinha que voltar pro Brás para comprar mais, porque acabava. Então, tava tudo, assim, muito afogado. E aí, ele deu a ideia. Ele falou, cara, vamos fechar a loja. A gente vende muito bem. Mas vamos fechar para estruturar o negócio. Porque, até então, eu não tinha, é, por exemplo, o domínio de marca. Eu não, não tinha... Profissionalmente falando, né? A estrutura profissional da coisa. Aí nós decidimos fechar e reabrimos agora, com a nossa confecção, sabe, fabricação própria, tudo direitinho. Glória a Deus, com o MEI, registrado, pessoa física, jurídica. <laughs> glória a Deus. E vocês trabalham juntos? Trabalhamos Isso. juntos, pela misericórdia. E você. Como é que você faz para escolher o modelo das roupas, cor, essas coisas todas? Então, tudo vai do meu gosto, né? Você gosta muito de moda, Eu né? gosto muito, muito. Assim, a moda é algo que tá comigo desde sempre. Porque minha mãe, né? É, veio da minha mãe. Minha mãe era faxineira de casa de família. Ela largou tudo para ser costureira. E deu certo porque ela colocava as roupas em mim e eu era manequim ambulante. Eu ia para igreja com as roupas que ela botava. Que ela fazia, né? E aí, as amigas dela que tinham filhas meninas, ai que roupa linda, Patrícia, quem fez ela? Foi eu. E assim, <laughs> era para mim isso é o auge, porque ninguém não tinha uma pessoa, sabe, para dar esses toques nela de marketing. Pô, naquela época não tinha coach, não tinha, não tinha né? Instagram, era produto, não, referência, não tinha né? não tinha. Então, assim, ela foi muito, muito, muito inteligente. E então, a, a moda tá, tá comigo há muitos anos, só que assim é uma peleja, é uma peleja para escolher porque eu fico assim, cara, eu não gostei disso, mas eu sei que vai ter pessoas que vão gostar. Só que eu não gosto de vender o que eu não gosto, entendeu? Eu falo, cara, se eu não gostei disso aqui, por que eu vou vender? Entendeu? Não dá certo, não, não dá. É bem seletiva. Então e é um, isso já foi motivo de muita briga na empresa. Porque, <laughs> não, esse modelo aqui tá em alta, tá na moda. Eu falo, gente, tá na moda, mas não tá em mim, eu não gostei. Você adapta com essa área, Diogo? É, cara, a gente faz sempre um, um, um brainstorm ali, uma reunião zona geral, né? Que é eu e ela, o irmão dela, tem a Vitória, tem outro time, tem outras pessoas que trabalham no time. E a gente coloca na mesa o que tem, sabe? É, a Patrícia é essa pessoa de, de artístico total, de conteúdo total. Ela sempre foi essa pessoa. Só que nessa parte de produção também, aí agora ela entrou. Ela entrou e ela tem isso. Eu não vendo aquilo que eu não uso. Aí tá vendo? Né? Aí... <laughs> aí o que acontece? Quando você chega e vê a moda em geral, você vê que as marcas estão usando aquilo ali como venda e as pessoas curtem. E aí? O que você faz? As marcas aí, são as marcas. Aí tem confusão, né? Todas as reuniões. É normal pra, pra, pra escolher... Ah, mas dá certo no final. Dá, no final dá, dá certo. No final dá certo. Hoje, cara, eu... Eu costumo dizer que a gente dá muito certo trabalhando junto, porque cada um tá no seu quadrado ali, sabe? <laughs> e eu queria ter uma, cu uma curiosidade, né? Vocês trabalham juntos, uhum. você também é empresário, né? Sim. E como é que vocês fazem para não levar o trabalho para dentro de casa? Eu não, ou não como. tem como? Não tem como. <laughs> tá tudo ali. Nossa, eu já. Ai, gente, meu terapeuta que sabe. Cleo, um beijo, querido. Te amo. Muito obrigada por tudo Doutor que tu tem feito Holanda. em nossas vidas. Gente. É uma peleja. Porque, assim, por mais que você não queira levar o trabalho para dentro de casa, você leva. Porque, poxa, hoje o meu trabalho, isso porque eu moro no Rio, porque se eu morasse em São Paulo não seria dessa forma. O meu trabalho é praticamente 100% home office, sabe? Eu gravo em casa, eu edito em casa, eu tiro foto em casa, tudo isso é dentro da minha casa. E, querendo ou não, a loja hoje, nós, estamos, nós temos um escritório que ainda está em, em construção e tudo mais, está em reforma. Só que a gente não trabalha lá. Então, reunião é de casa, é tudo em casa. Então, assim, às as vezes a gente tá na mesa assim, conversando com algumas pessoas e tal, acabou a reunião ali. Às vezes a gente vai deitar e ele fala: Poxa, mas e aquele assunto lá da reunião que não sei o que, não sei o que lá? Acabou. Acabou. E eu fico assim: ai, Diogo, vai começar a falar de trabalho? Às <laughs> vezes eu entro no assunto, lógico que tem coisas que tem que resolver, mas tem hora que a gente fala mesmo sem querer. Entendeu? Porque a gente tá ali dentro eu. da parada. Tá muito dia como, a dia Como nós cara, somos um casal, muito... a gente tá 24 horas junto, acaba que a gente fala dentro de casa. Só que tem hora que satura, né? É complicado. Tanto eu, quando vou falar pra ele, quando ele vem falar pra mim também. Porque assim, mas você é casada, né? Sim. Você é casada também? Tá Por exemplo, você saiu do seu trabalho, foi para sua casa que seu. Chegou lá em casa do seu marido, você quer conversar. Você quer trocar uma ideia do que aconteceu? Às vezes eu tô em reuniões que a Patrícia não participa graças a Deus. Então, por ela não participar e aí vezes... amor, como foi seu dia, cara, o dia foi legal assim, é encenado. Como é que foi? Ah, eu fiz a reunião do seu canal. Eu fiz a reunião sobre um programa que vai rolar seu. Eu fiz a... Então, acaba voltando para ela. Então, não é tem difícil, como, né? cara, não é muito dá. complicado, sabe? Ai, meu Deus. É muito complicado porque para a gente. Né? E são muitas demandas, né? Porque muitas tem a loja caras. que a gente falou agora. Aí você tem show. Você tem o seu trabalho como influencer e eu acho... Atriz! A atriz! Ó tem, ó, tem o show, tem o canal, tem o Instagram, tem a, a loja, tem a, o meu lado da atriz. Tem Diário em São Paulo que eu faço como garota propaganda. Tem emissora de TV. Tem... Então, assim, é muita coisa, sabe? E às vezes eu até. Fico um pouco ausente das minhas redes sociais, as pessoas ficam. Ai, nossa, você sumiu. Ai, nossa, mas você tá diferente. Porque quando você começou, não era assim. Eu fico, gente, mas quando eu comecei, eu não tinha. <laughs> eu tinha esse Instagram. tanto de coisa para cuidar. E aí, nisso tudo, ainda tem que arrumar tempo pro marido, arrumar tempo pro cachorro, arrumar tempo pra família, arrumar tempo pros amigos. Então é muita coisa, sabe? Eu falei com o Cléo, né, meu terapeuta? Eu falei, Cléo, às vezes eu sinto falta de viver como uma garota de 22 anos normal. Porque é muita coisa, sabe? Às vezes eu fico, caramba. Eu tenho amigas da minha idade que não têm metade da responsabilidade que eu tenho. Eu fico, ai, que inveja. <laughs> em alguns momentos, só. Você falou de terapia, quando foi que você viu que precisava fazer? Quando eu casei. <risos> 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 quando eu casei. Não, é sério. Na verdade, assim. Vocês casaram eu sempre... quando, rapidinho? Fala aí. A data? <laughs> A Patrícia é muito ruim de data, velho. Né? Dia 26 de. Agosto. agosto de 2020. Tá. Foi isso. Foi né? Isso aí. <laughs> eu sei. Eu sei que foi em 2020. Mas Sim. o mês eu sempre confundo. Não foi setembro, não? Foi novembro. Ih, gente! Foi agosto. Não, foi agosto Foi segundo agosto. semestre, né? É, é isso aí. Foi <laughs> foi eu e eu sempre soube né, que a terapia era algo muito bom, muito benéfico e tal. Só que quando eu falava pra ele, até no namoro, eu falava, Diogo, vai procurar uma terapia, porque eles testava muito no trabalho. Como gerente lá da empresa do irmão dele, eu falava, cara, você precisa fazer uma terapia para você, sabe, saber lidar melhor com esses problemas e tal. Ele falava, eu não sou maluco, não, eu não preciso de terapia, não, e não sei o quê. E eu falava, Diogo, mas terapia não é coisa E de... eu nunca tinha feito, não é coisa de maluco, você tem que fazer. Aí depois que nós casamos, o nosso padrinho de casamento, Cláudio, ele falou, olha, tem meu terapeuta, ele me ajuda muito, sabe? Poxa, meu casamento virou outra coisa depois da terapia, eu aprendi a lidar melhor com a minha esposa, entender mais e tal. Aí a gente começou a fazer. Nosso primeiro mês de casal. Vocês fazem Sim. juntos a terapia? Juntas e separados juntos e também. separados. Ah, que, que interessante. Então, é assim gente. que a gente vive. Tem coisas que a gente <laughs> trata como casal é. e tem coisas que eu trato individual, entendeu? Então, assim, eu sempre faço... Uma semana eu faço com ela, outra eu faço sozinho, entendeu? Uma semana a gente faz junto, a outra a gente faz sozinho. Porque a Patrícia também tem coisas dela. Então, assim, hoje, cara, eu não vivo sem a terapia. Como é que foi para você desconstruir essa visão que você tinha de terapia era coisa de maluco para você agora fala que não vive mais sem? É porque... porque agora ele é o um maluco. É. <risos> <Entendeu>? <risos> agora ele é maluco. Porque assim, cara, é... eu comecei a ter essa percepção quando os níveis de problemas aumentaram. Porque é uma coisa, cara, é você ser um jovem que vive em São João de Meriti e você simplesmente trabalha ali com uma diária que você tem aquilo como a normal. Todo dia você sai sabe que vai fazer aquilo ali. Agora, quando você casa, você tem empresa, você tem negócios, você tem tudo aquilo e não gira mais em torno de você, as suas atitudes é, giram em torno de outras pessoas e você precisa tomar decisões que você se vê num canto e fala assim, cara, como é que eu vou resolver isso? Aí você fala, cara, eu preciso de ajuda. Foi onde eu comecei a procurar psicólogo, etc e tal. O cara eu tive uma crise de ansiedade que eu tive uma paralisia de Bell. O que, é. que, que é isso? Paralisou o meu lado esquerdo, o rosto todo, o olho e a boca não mexiam. Ficou horrível, horrível. Por conta de ansiedade, crise de ansiedade, excesso de futuro. Então, eu consegui é, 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 tratar essas demandas com terapia, e até hoje eu faço. E, e, então, com essa coisa da fama, né? Porque você também é famoso, Sim. também é conhecido. Você sente que essas coisas te deixaram também bastante ansioso? Sim, cara, deixa. Deixa, porque eu sempre fui um cara. Eu gosto muito de trabalhar, eu gosto muito de resultado. Então, eu estava vivendo um tempo assim que eu não sabia dividir. Qual é o. Qual é o tempo que eu estava vivendo? Se era o presente ou se era o futuro? Eu estava no presente focado no futuro. E eu ficava muito mais lá do que aqui. E aquilo me gerou uma ansiedade absurda absurda, absurda. E eu não estava sabendo. Aí eu descarregava na academia todo dia. Eu treinava, tipo, às vezes três vezes no dia, cara. Que isso, cara. É, fazia musculação de manhã, futebol e depois corria. Era ansiedade, excesso de ansiedade. Eu tava gastando em outras coisas. Aí o Cleo falou, cara, calma, senta aqui. É assim que ele fala. Você é. não é uma máquina. Seu cérebro não foi feito para isso. É. Aí eu fui começando a tratar. Hoje você ali, treina cara. uma vez por dia. Uma vez por dia é. só uma vez por dia, <laughs> uma vez por dia. A gente tem um dia nosso da semana que a gente não faz nada, que a gente desliga telefone e que não trabalha, e que não... entendeu? Um dia Caraca, nosso, ali, foi, day foi off. Foi rápido, né? Que você fala que foi na pandemia. Então, tipo, tem três dois, meses, mulher. Dois anos, foi assim três que meses. A vida de vocês é, mudou um cou, é. completamente. É, na verdade, foram três meses, né? Foram três meses. <laughs> eu em, foi que meio... acho que era maio. É. Em maio eu tinha oito mil seguidores. Em julho eu tinha um milhão. Então, assim, foi tudo muito rápido. A minha vida inteira sempre foi assim. Eu sempre fui muito adiantada para tudo, sabe? Eu, eu sempre fui muito acelerada. Então, quando eu me dei conta disso, eu fiquei: meu Deus, tá bom. Um milhão de pessoas aqui. O que, é que eu faço com isso, sabe? Eu, eu não sabia como lidar, como, enfim, administrar isso. Eu era uma peleja. Na, nas redes sociais você é estouradíssima, né? Três milhões no Instagram e tal. E eu já vi algumas críticas, assim, no TikTok, por exemplo, de um vídeo seu dançando uma música do... Mesmo em tempos de... Ah, do Renascer. Isso. Uhum. Aí eu tava lendo os comentários e tinha gente te criticando. Ai, você é crente, dançando assim, nananana. Uhum. Como é que você lida, assim, para e pensa com esses irmãos abençoados que <laughs> criticam, assim, você, dizer que é cristã e não ser tão tradicional, digamos assim? Eu acho que é inveja. Eu acho que é inveja porque <laughs> eles queriam ter essa liberdade, mas eles não conseguem. Entendeu? Porque eles estão presos dentro da religiosidade deles. Mas você fica se policiando com o que você posta, não? Antigamente eu ficava muito, sabe? Eu era muito limitada, tanto que assim, eu cheguei num ponto que eu evitava de sair para restaurante, sabe, por exemplo, ir num restaurante com uma amiga, uma coisa que eu fiz ontem. Eu ficava assim, cara, eu não vou não, porque vai que alguém na mesa do lado, lendo meu lábio, sabendo o que, é que eu tô falando, e vai. Eu, eu, eu tava com essa psicose, sabe? De ficar pensando que o tempo todo tinha alguém para me sabotar. porque Justamente por isso, por eu por, porque eu perdi muito tempo lendo os comentários das pessoas, sabe? E eu ficava, ai meu Deus, falar da minha roupa. Ai meu Deus, falar do jeito que eu danço. Ai, meu e aí, eu comecei a, a. Eu pus literalmente dois papéis, assim, imaginários, assim, né? Literalmente não, perdão. Falei, cara, vamos lá. Se eu danço, eles reclamam que eu tô dançando. Se eu paro de dançar, fala que eu estou mudando por causa da fama. Então, no fundo, no fundo, as pessoas sempre vão reclamar de alguma coisa. Entendeu? Sempre vão reclamar de alguma coisa. Por exemplo, eu tinha um quadro, né? A Palavra da Semana no meu Instagram. Que eu parei por um tempo, não por conta dos comentários das pessoas, nem, tu, nem nada disso. Mas eu reparei que foi o seguinte. Quando eu fazia a Palavra da Semana, as pessoas falavam que eu estava usando o nome de Deus para me promover. Ah, tá usando o nome de Deus para ganhar seguidor, não sei o quê. Aí, quando eu parei, ah, a fama mudou. Agora eu não fala mais do nome de Deus. Então, assim, entendeu? Não vai eu, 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 Exatamente. Eu, eu cheguei num ponto que eu falei, cara, ou eu vivo, ou eu vou ficar sempre em função de agradar as pessoas e vou me perder. Entendeu? Já Aí, teve algum um... momento que você ficou mal, assim? Como eu quase entrei coisa? em depressão, minha filha, no início desse ano. No início desse ano. Por no final do ano passado? Por quê? No final do ano passado, eu não sei como. Na verdade eu sei, né? Eu fui, eu fui cotada pra estar no reality show. Aí, beleza, eu neguei a oportunidade, não quis e tudo mais. Só que no dia seguinte estava em todos os sites de fofoca, todos, todos, todos. Eu não sei como isso vazou, não contei pra ninguém, só meu marido sabia. E aí eu fui ler os comentários das pessoas. Ah, essa aí já tá vendida. Ah, essa aí mudou. Ah, isso aí é a fama subiu pra cabeça. Ah, depois, o que é que o dinheiro não faz? Negociou o no nome de Deus. não sei Sendo que eu tinha negado a proposta, não tinha aceito. Você nem cogitou aceitar? Entendeu? Ah, hoje... Não, não. Assim que, que chegou a oportunidade, eu falei, não, não quero, não é para mim isso agora, não tá nos meus planos. Meu projeto é outro. Minha carreira tá em outro segmento. E ok. E, cara, eu recebi muitos ataques, Mayara. Muitos, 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 muitos. E isso começou a me fazer muito mal, porque eu falei, poxa Deus, eu fiquei pensando, eu falei, poxa, eu não cheguei a... Aceitar, eu nem cogitei aceitar isso, sabe? Porque eu sei qual é o propósito do Senhor na minha vida e eu sei que não é isso que o Senhor quer para mim agora, sabe? Eu tenho minha vida com Deus, eu tenho a minha vida na minha igreja, respeito meus pastores, tô lá, sabe? Eu tenho minha vida com Deus direitinha. Por que, que eu fico passando por esse tipo de coisa, sabe? Por que, que as pessoas me atacam tanto se eu não faço nada pra elas, sabe? Eu não, não, eu não falo mal de ninguém, eu não fico caçando problema na internet, eu não, eu não fico em assunto polêmico, nada disso. E aquilo começou a me consumir de uma maneira que eu comecei a ficar em depressão. De verdade, eu perdi a vontade de postar, perdi a vontade de. Fiquei desanimada é? muito, sabe? Eu fiquei por dias dentro do meu quarto, saía só para comer alguma coisa, tomar um banho e acabou. Okay. Fiquei assim uns 15 dias direto, sem postar nada, sem. Entendeu? Meus trabalhos, eu adiei tudo. falei, gente, não tem condição de entregar publicidade nenhuma agora, diário de gravação, nada. E aí foi onde eu tava muito mal aí eu comecei a, a voltar ter contato com o meu terapeuta falei olha que eu tá acontecendo isso, isso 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 aí ele começou a me ajudar contei para os meus pastores também o que tinha acontecido eles me ajudaram muito em oração e tal Diogo também estava me ajudando muito só que não adianta quando você está mal você pode ter ali mil pessoas te tá ajudando te dando todo apoio em oração mas quando você está mal você está mal e ponto final sabe para você sair desse estado tem que ser você por você Aí eu orei, eu falei: Deus, eu preciso sair dessa situação, me ajuda, eu não quero estar nesse estado e eu vou sair disso. Aí foi onde eu voltei a, sabe, viver novamente. Sim. Mas foi uma e peleja. Respire em você, Diogo, esses, essas críticas, esses comentários maldosos que a Patrícia recebe? Ah, total, né, cara? Total, porque, como a gente estava falando hoje, eu sou 100% a Patrícia, sabe? A gente é muito unido, nós somos muito juntos. E eu sou um tipo de pessoa, por eu vir do mundo, eu já não faço questão de nada, nenhum tipo de comentário. Comentou problema lá. Para mim, eu sou assim. A Patrícia já é diferente. A Patrícia, ela viveu um tempo, quando ela lia, ela ficava mal na hora. Ficava chorava. Entendeu? Então, assim, eu tentando, de, de uma forma falava, amor, lê, não lê. Mas daqui a pouco eu olhava, ela postava uma coisa e estava lá rolando. Hoje em dia ela não lê mais. Então, quando aquilo atingia ela, de uma forma me consumia também. Porque ela ficava <laughs> mal, aí não era mais a mesma coisa, aí eu tinha que parar ali tudo tá fazendo, e conversar e tudo mais e tá tá, tá e pererê. Porque cara, as pessoas são muito, a internet deu boca para muita gente, sabe? E tem muita gente, gente na internet mais, né? doente, cara. É. As pessoas falam que acham que tem que falar, elas não querem saber que existe um ser humano por trás ali. Que o artista é uma pessoa, que a pessoa pública é uma pessoa normal, é um ser como ela, é o um ser humano, exato. As pessoas não querem saber disso. Não querem, sabe? Isso é muito louco. Isso é muito louco. É, e o pior de tudo, desculpa te cortar a fala. Não, pode, pode, ah, pode, pode tá ir. Mal, desculpa. É que eu tenho essa Maria. Ela é o Fausto. Ela é o Fausto Silva. <laughs> desculpa. Eu, eu chamo ela de Fausto Silva. Desculpa. Mas assim, o pior de tudo para mim não, não, não eram os comentários assim, em si. <coughs> e sim de quem vinham os comentários. Sabe? Que eram de crentes. Pessoas da mesma fé que eu, pessoas da mesma do mesmo corpo que eu, sabe? E eu ficava, gente, mas a gente está no mesmo grupo, tá todo mundo unido aqui e vocês estão me atacando, sendo que eu faço parte do mesmo corpo que vocês, sabe? Eu ficava pensando nisso. E esse, esse foi um dos, um dos pensamentos principais que me levaram a essa pré-depressão, né? Eu não digo que foi depressão porque a depressão, ela tem outros estágios, mas foi uma pré-depressão. Lembro que meu terapeuta falou isso, que eu estava flertando com a depressão. Caramba. Então, eu ficava muito mal porque eram comentários do tipo: "Você usa o nome de Deus para ganhar dinheiro. Isso é muito pesado", sabe? eu sei de onde eu vim. Eu sei que foi Deus que me prometeu tudo que eu tenho hoje. Então, ah, você usa o nome de Deus para ganhar dinheiro. Você é uma, você é um personagem. Você, ah, eram várias coisas, várias coisas. É, até esse tempo atrás, estava no aeroporto, nem te contei isso, Tava no aeroporto lá, sozinha, fui para uma viagem para fazer uns exames em Palmas, que eu vou para lá <laughs> para me consultar com a minha ginecologista, e veio uma moça, ah, você é aquela menina da internet? Eu, sou, não sabia nem que se era ela mesmo, que, que era, se era eu que ela tava falando. Você é aquela menina da internet? Eu falei, sou, Patrícia Ramos, ela, ah, que legal, eu te sigo, mas aqui, tu é crente mesmo? E? Cara, na minha cara, na minha cara, no meio do aeroporto. Aí eu, por quê? Ela, não, porque eu te sigo, eu que de vez em quando você solta uns glórias e tal, mas é brincadeira, né? Tu não é crente, não. Aí eu, não, eu sou crente sim, moça. a senhora que... Sou assim <laughs> Ela, ah, mas nem parece. Aí ah, eu já me estressei. Entendeu? Ela por quê? falou isso na sua Porque cara. assim, tem horas, tem muita coisa que a gente engole sapo, né, amor? Uhum. A gente engole por educação, mas tem hora que não dá. Você tem que dar um, assim, um se liga na pessoa. Aí eu falei, tá, mas se eu for ou não, o que muda na sua vida? Vai melhorar a sua viagem? Você sair daqui com a ciência de que ela não porque essa curiosidade falei não eu sou assim amém vai lá tchau beijo <laughs> e a Vem mulher sim. ficou ali plantada me indagando falei minha filha questionando o que você vive cara, É muito não é louco beleza. isso cara é muito louco E hoje é, de certa forma eu tenho até dificuldade em relação a alguns convites hoje em dia eu não atendo mais qualquer tipo de convite para ir em qualquer lugar eu me sinto mara eu me sinto, é muito louco que eu vou falar para vocês. Eu me sinto muito mais feliz em uma roda de amigos que me chamam para uma célula que ninguém filma, que não tem ninguém que é cristão, e eu falo de Jesus lá e vou embora sem ninguém saber do que na igreja. Eu não me sinto feliz pregando em, em um montão de lugar igual eu ia antes. Mas me chamam para uma célula que tem gente precisando de Jesus, eu vou. E muitas vezes as pessoas nem sabem disso. As pessoas não sabem que a gente já ganhou pessoas para Jesus aí, que as pessoas nem imaginam que a gente faz. Então, velho, eu me sinto feliz porque essas pessoas te respeitam, têm sede na palavra e você continua fazendo ID. Você continua fazendo ID. Porque esse bloqueio, cara, que rola da, da, da religião com, com a pessoa e querer mudar, o sistema quer te mudar o tempo todo. Ele te sabota o tempo todo se você deixar. Então, cara, a gente viu que a gente é, a nossa verdade é em Cristo e acabou. A gente entendeu isso. E ponto. Vocês, já, vocês têm algum testemunho assim relacionado ao trabalho de vocês especificamente para contar para gente sei lá de algum internauta de alguma célula alguma coisa do tipo eu tenho eu, todo, todos os dias eu ganho alguém para Jesus na internet todos os dias eu ganho alguém para Jesus na internet todos os dias eu respondo alguém uma pessoa precisa uma pessoa que não é cristã e eu dou atenção para aquela pessoa no meu direct eu ganho, alguém alguém para Jesus sempre eu não sou pastor tá não sou mas pelo fato de eu humanizar muito na internet, as pessoas às vezes vêm contar de co coisas para a gente ou para mim ou para Patrícia, que talvez não fale nem para o pastor dela. Esse, é. Ontem teve uma pessoa que estava presa a divorciar, passando um momento no um casamento, que não tinha coragem de falar para o pastor dela e falou para mim. E eu ajudei aquela pessoa através da palavra de Deus. Eu não sou pastor. Eu não sou pastor. Mas, cara, a humanização hoje em dia, ela te aproxima. A santidade, esse excesso de santidade afasta as pessoas da gente muitas vezes. Mas o cara que é cheio aproxima, cara. Hoje em dia eu prefiro mil vezes não ter essa capa de santidade sem uma pessoa verdadeira e aproximar pessoas, para que essas pessoas conheçam de fato o verdadeiro evangelho, do que falar para os outros que eu sou isso, que eu sou aquilo outro e afastar as pessoas de mim. O que eu ganho com isso, cara? Eu não ganho nada. Mas, cara, todo dia eu ganho alguém para Jesus. Todo dia eu tenho alguém que chega e o cara tô precisando disso, me ajuda em relação a isso. Eu vou lá, eu mando o um áudio. Eu falo para o um pessoal de mídia, olha só, quando vocês veem que é algo urgente, alguém que está precisando de verdade, manda para mim o nome que eu respondo. Não respondem. Aí eles mandam para mim. Todo dia isso rola. Então, assim, eu tenho isso como propósito, sabe? Independente de onde eu esteja, eu tenho que fazer a diferença. O dependente do que as pessoas acham. Eu tenho que fazer a diferença. Porque o fato deles acharem alguma coisa a meu respeito também não vai mudar aquilo que eu sou. Sim. Só Jesus sabe aquilo que eu sou. Tentaram mudar até quem Jesus era. O diabo olha para Jesus e diz assim para ele no pináculo: Se tu és o filho de Deus, se tu és. Rapaz, é Jesus era Jesus, ele era o filho de Deus. Transforma essa pedra em pão. Jesus tem tanta certeza de quem ele é que ele não transforma. Ele não tinha poder para transformar? Sim. Por que ele não transforma? Porque ele não veio aqui para mostrar poder para ninguém sem propósito, cara. O propósito tem que estar acima de tudo entendeu o propósito é a certeza de tudo é o chamado isso é que a gente sabe isso é que a gente leva Amém. a parte tem o quadro né a parte aconselha e são perguntas diversas muitas vezes acho que a pessoa já tem até a resposta né mas Sim. acho que precisa de ouvir de uma outra pessoa é. É, o caminho a seguir é. assim como uma que peleja. é isso para você beleza <laughs> <laughs> não o meu terapeuta ele é terrível Cléo. ele falou Patrícia você precisa ter mais paciência. <laughs> Você precisa ter mais paciência, mais empatia com as pessoas na sua caixinha. Eu falo, não, Cléo, Tem umas coisas que as pessoas perguntam sabendo a resposta. E, de fato, tem muita pergunta que é óbvia. Só que eu aprendi que, às vezes, o óbvio também precisa ser falado. Às vezes, tem coisas que são óbvias para nós, mas para muita gente não é. Entende? E tem muita pergunta que eu vejo que, assim, as pessoas perguntam de. Palhaçada mesmo, né? De deboche, enfim, de sarcasmo, e eu não respondo. Mas existem pessoas que realmente têm dúvidas, sabe? Em relação a muitas coisas. E sobre isso que o Diogo falou da capa de santidade, infelizmente, muitas igrejas têm essa, essa cultura, né? De que o pastor é intocável, de que o líder é intocável. E isso acaba deixando as pessoas na igreja órfãs, porque elas não têm a quem recorrer. E elas vão para quem? Pra gente na internet, sabe? Inúmeras vezes eu recebi mensagens de pessoas prestes a divorciar. Pessoas prestes a cometer suicídio, enfim, tudo isso, pessoas cristãs. E eu falo, gente, mas cadê teu pastor? Cadê teu líder? Entende? E, e aí eu vou, respondo a pessoa e tal. E a pessoa fica, nossa, não acredito que você respondeu, é, é bem legal. <laughs> aí eu respondo a pessoa, a gente manda áudio, a gente ajuda e tal. E de certa forma a gente leva Jesus através Sim. das nossas atitudes, também através da palavra ali, para essas pessoas. Mas o Pátio Aconselha é um quadro que, inclusive, hoje tem, tem que ter. E... <laughs> Como é que vocês fazem, vocês têm os dias cheios, a agenda aí bombando, como é que vocês fazem pra não deixar Deus de fora do, da rotina de vocês, pra vocês continuarem tendo o um momento de devocional, toda, todo esse momento que a gente precisa Sim. ter? A Patrícia sabe que de casa às vezes ela me chama até de doido. Porque às vezes é, é, eu paro, a primeira hora do dia eu acordo, eu paro pra fazer isso. Às vezes não, às vezes pode rolar durante o dia, eu fico assim. Ó. É... Aí ponho o fone e começo a falar com Deus, Deus começa a falar comigo, e falo com Deus, Deus fala comigo. Porque, cara, o relacionamento com Deus eu, eu já entendi que é algo que precisa ser constante, independente do lugar que você esteja, independente da maneira. Deus é um ser relacionável. Tem muita gente que acha que para você se relacionar com Deus tem que ser um ritual, aquilo contínuo e acabou. Não vai ter dias que Deus vai se relacionar contigo através do fogo, vai ter dias que ele vai vir através do vento. Vai ter dias que ele vai vir só com a brisa e pronto. Então, assim, cara, é, eu sempre tento, estou dirigindo, eu vou falando com Deus. Eu sou louvor, eu vou chorando. Eu estou em algum lugar, eu estou com o tempo, eu paro, eu leio a Bíblia, eu faço uma coisa. Então, assim, eu faço isso constantemente, dependendo de onde eu esteja. É, comigo é a mesma coisa também. Em voo, assim, eu vou, sempre levo um livro, a Bíblia eu tenho no celular, eu vou lendo alguma coisa, vou orando. É sempre assim, assim, é, são nesses pequenos espaços de tempo, que não é tempo, né? que a gente vai vai orando antes dos shows eu vou lá oro depois do show também tem aquela aquela coisa porque eu tenho muita gente que tem essa imagem mesmo que para você ter um momento com Deus tem que parar tudo aqui meu Deus vou ajoelhar não não é assim eu já entreguei muito jejum na, na no banheiro da clínica que eu trabalhava muito, muito. Ia de jejum, aí dava meio dia, eu ia lá no banheiro da clínica, ajoelhava no vaso, ah, isso aí saiu, muito obrigado, isso aqui. Entregava o jejum. É, mas por muitas vezes, assim, na, na nossa rotina, a gente fala com Deus assim, no dia a dia mesmo, sabe? Que coração. Vale é, vai né? e, numa volta pra casa, num voo, antes de dormir ali, quando acorda. É muito louco esse negócio de jejum que tá falando aí, porque até eu entender isso foi complicado. <laughs> é, várias vezes eu, eu, eu abri o jejum ali, né? Aí fazia o jejum. Eu tava em jejum, velho. Aí quando chegava na hora de entregar, eu esquecia. Aí comia alguma coisa. Ó. Aí quando eu tava comendo eu. Cospe, cospe. Esqueci Todo de entregar mundo. o jejum. Todo Aí o pensamento. Meu, meu pensamento hoje é, será que Deus não recebeu? É. Lógico que recebe, velho. Sabe? Então a assim do são quase. Coisas... É, né? Cara, é a, gente tem que, a gente tem que parar com, esse, com essas coisas, desse de... misticismo, essas coisas que ah, é muito complicado, cara, de falar e disso. Como mas, é difícil né? de ir na igreja? não na nossa igreja não não que eu digo pelo assédio das pessoas né de querer tirar foto. ficou né? assim. ficou. É. Até... É. ficou ficou não por exemplo é... nós a gente tem um, um culto né que a gente gosta muito de frequentar lá em Nova Iguaçu. é como é que é o nome do lugar ponto chique é lá no ponto lá chique lá no ponto chique passo Camilo, Camilo figueiredo é um culto que rola toda sexta-feira sexta de manhã é uma consagração cara é muito bom assim é um culto muito poderoso a gente sai daqui da de barra manhã. Pra ir pra lá, uhum. a gente sai, sete horas da manhã a gente sai de casa pra chegar lá. Só que a gente sabe que a gente chega, fica num canto, e antes de, do pastor dar a benção, a gente tem que ir embora. Entendeu? E mesmo a gente ficando no cantinho ali, fica aquele buchicho, né? Ah, tá aí, fulano tá aí, não sei o quê. A gente vê, a gente percebe. E aí a gente vai na surdina, não avisa pra ninguém. Só chega lá, recebe, hoje o pastor é, dá benção... A não ah, é, já não vou é mais, <laughs> tô brincando. É, mas na nossa igreja é muito tranquilo, assim. É, todo mundo igreja já igreja enjoou da nossa casa. A gente, cara. Cara, a gente é. vai lá, a gente já brinca. Tá é. é, todo mundo. É. Vocês são da mesma igreja que vocês eram antes da fama? Né? Não, agora nós sim. somos de outra. A fama chegou. não tô brincando. Não, tô é brincando. <laughs> é ah, tá. Nem <laughs> ele sobe sim. mais quando ela tá brincando. Não, nós somos, somos sim. 12 anos. É, Patrícia, você falou da sua ginecologista, né? Que você viaja. Eu queria que você falasse como que foi. Você fez um tratamento? Olha, uma pelígia, a Mariana Souza, ela é a esposa do meu empresário, né, do Alex Que veio aqui Isso, e eu fui diagnosticada com endometriose por ela, sabe, o fim do ano passado, no começo do ano passado, né, começo de 2021 Eu fui diagnosticada, eu tava na casa dela, nós passamos o Réveillon lá E eu menstruei, assim como qualquer outra mulher, né, eu menstruei Só que eu sentia muitas cólicas, mas assim, era uma cólica que eu não consegui levantar Muitas sabe? mulheres passam por isso, mas Sim, acha entendi. que é, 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 é uma cólica normal. Isso. E aqui no Rio, eu tinha uma ginecologista de rotina, e ela falava, não, é normal, é a idade, sabe? Não, é o seu fluxo, que é assim mesmo. Eu ficava 10 dias menstruada. Caramba! Não, é normal. Não, é só você tomar ali um biscofém, um biscopão, um remedinho e tal. E era sempre assim, toda vez que eu menstruava, eu me entupia de remédio, nada dava jeito, eu ficava prostrada ali 10 dias, sabe? Sentindo dor, era aquela coisa horrível. E quando eu casei, ainda ficou pior, porque eu tinha coisas para fazer, né? E assim que a gente casou, a gente não tinha uma pessoa para ajudar em casa, então eu tinha que fazer as coisas, porque o Diogo, ele era muito mais da rua, de vai ali na rua fazer não sei o quê, vai no cartório, vai não sei aonde. Então ele ficava muito mais tempo fora de casa, e eu em casa ali tendo que fazer as coisas. E enfim. E aí eu lá na casa dela, ela perguntou, Pat essas cólicas, como é, o que, que você sente assim? Aí eu falei, não, eu sinto o corpo todo doer, não é só a, o útero, né? Sinto meu corpo inteiro doer, as pernas, não consigo levantar. E até fora do meu período menstrual, eu sinto fortes dores, sabe, nas na na minhas relação, relações, com meu marido e tal. E ela, cara, é endometriose. Aí eu, você tá louca? Endometriose, isso é doença de mulher perto da menopausa, mulher lá com uns 39, 40 anos. E ela, Patrícia, tu sabe o que é isso? Eu falei, não. Eu não sabia nem o <laughs> que, que era. E aí ela falou, não, vai lá no é meu menopausa, consultório. Não. É isso. Ela não vai lá no meu consultório, tá a hora que a gente vai te examinar. No exame de toque, ela já falou, é endometriose. Aí eu. Ai. Você nem precisa fazer ressonância, então. Não, pra aí ela falou, não, mas para ah, descartar certeza. qualquer tipo de dúvida, de 99% que a gente <laughs> tem, né, de certeza, vamos fazer a ressonância. Na hora, a ressonância acusou, que era endometriose. Aí a gente começou, né, a fazer o tratamento e tudo mais. E desde então, eu não consigo me consultar com nenhum ginecologista aqui no Rio. Toda vez eu vou lá para Palmas para me consultar com a mulher, porque ela é muito boa, ela é especialista nesse assunto, né, de endometriose. E aí, minha vida mudou. E você Deus, ficou com medo de, de ter proble problemas quando quisesse engravidar? Quando fiquei, eu... fiquei. Eu chorei muito. Porque, assim, filho nunca foi meu sonho, né? Eu sempre falava, ah, não, não quero ter filho, não sei o quê. Aí, quando eu soube que eu poderia, de fato, não, ter né? dificuldade, eu falei, ai, Senhor, me desculpa. <laughs> Aquela coisa, sabe? Então, foi muito difícil pra mim, sabe? O Diogo também me ajudou muito nesse período. Porque eu realmente achava que eu não poderia engravidar. E aí, quando ela falou que estava no, no estágio inicial, que a gente diagnosticou bem no começo, não precisaria de cirurgia, né? Porque tem gente que precisa tirar parte da bexiga, parte do intestino e tal, porque ele acomete alguns órgãos. A doença acomete, né? E aí eu fiquei um pouco mais tranquila. Eu falei: não, tá cedo, tenho 22 anos, né? Se eu fizer o tratamento direitinho, eu consigo engravidar. É o sonho do Diogo, ser pai. Quanto tire, é, Diogo? Eu acho que 10 tá bom pra correr pela casa. <laughs> tá um ele é o quê? Cachorro? Coloca 11 pra ter um time de futebol. É bota é, um no, no, é, no gol. Quem, quem faz 10, amor? Faz é, bom. faz mais um. Não, não. É, cara, meu sonho mesmo. Meu sonho são da minha família, são da minha mãe. Mas eu entendo o time assim hoje que a gente tá trabalhando. Corrido, muito, né? Não um dá, tempo. gente. Agora não, Fora filho... que a, a, a Patrícia é novinha, gente. Exatamente. É as gols. pessoas não entendem isso. Elas me cobram filho como se o pilar pra ter filho é ter dinheiro. Tem dinheiro, tem que ter filho. Ah. Não é assim, sabe? Nossa, eu recebi uma mensagem de uma mulher, que, meu Deus do céu. Aí eu fui entrar no perfil dela, tava ela lá, Cristã, Deus é meu refúgio. Mas olha a mensagem que a mulher mandou para mim. <laughs> gente, foi horrível. Eu respondi uma caixinha de perguntas falando que eu não queria filho pra agora e tudo mais, por inúmeras questões. a ela. Você não quer ter filho porque você é egoísta. Você quer juntar tesouro na terra. Olha porque só. você quer tudo para você, que não sei o quê. Mas juntar tesouro na terra não vale de nada, tem que juntar tesouro no céu. Aí eu falei, gente. Eu fiquei pensando, né? eu falei, nossa, mas o que, que vai acrescentar na vida da mulher eu ficar grávida? O que, que vai mudar na vida da mulher? É, que ela não sabe eu nada, ter vida, ou não né? filhos. Aí eu fui falei, eu respondi, essa eu tive que responder, eu nunca respondo, mas essa eu tava com tanta raiva. Falei, mas senhora, você sabe quantos anos eu tenho? Ela, não, você já é uma mulher formada 27 anos. Falei, não, eu tenho 22. Tem idade para ser sua filha. Ela, ah, mas mesmo assim vocês têm estrutura. Eu falei, moça, o que, que é estrutura para você? Porque eu não tenho tempo. Porque, se hoje eu engravido e eu deixo meu filho com a babá para eu trabalhar, eu sou uma péssima mãe. E se eu paro a minha vida para cuidar do filho, eu fui burra. Porque eu parei minha carreira para cuidar do filho. Então, assim, entendeu? Aí, ai, deu uma raiva, eu bloqueei a mulher. <laughs> e você, a gente tá falando aí da sua carreira, você é atriz também, né? Também. Me conta um pouco dessa. Mulher, gravei um filme agora passo. no final do ano. Nós temos uma novidade? No final é que... do ano, não, esse ano agora. Vai sair agora no fim do ano. Um filme da Thalita Rebouças, que que foi você, incrível. O que, que você pode adiantar pra gente? Será é que você pode? <risos> <risos> Peraí, se a Thalita Rebouças é baseada em algum livro dela? É isso, é, é um conto, é um conto assim, é um filme meio que adolescente, sabe? E a minha personagem, ela é super artística também, ela é completamente artística. Ela tem a minha personalidade, sabe? De ser espontânea e tudo mais, e autoestima, lá em cima, mulher empoderada e tal, e é só isso que eu posso falar, não assim, a multa de um <laughs> milhão chega na minha casa. Você, você, você gostou da experiência? Foi fácil? Foi difícil? Não foi fácil, não, minha filha. Eu pensei seriamente, falei, ai ah, senhor, será que é isso mesmo que eu quero? Porque, gente, Diogo sabe Já que ele porcada. sofreu. Você fez curso, alguma coisa assim para se preparar para esse filme? Eu fiz. Eu fiz online, na pandemia mesmo. E assim, foi muito complicado porque eu não imaginava que a carga horária era tão pesada. Porque assim, eu tô acostumada a, a trabalhar muito rápido. Eu sou muito rápida nas coisas. Em tudo. assim. Todo mundo que trabalha comigo elogia isso. Porque eu sou muito objetiva. Eu chego, grave, tchau. Não gosto de ficar repetindo toda hora. E aí, filme é assim. Você tem que ficar é, repetindo é. toda hora, né? Porque não é só você ali. E a carga horária, minha filha, eu saía de casa às quatro da manhã. Nossa. Voltava para casa às seis horas da noite. Entendeu? E chegava em casa. Nem tinha quando que era gravar. Na clínica, trabalhava tanto. Não, não tinha isso. E eu chegava em casa tinha que gravar publicidade, tirar foto pra um monte de coisa e ainda Mortinha pensar, era. pensar no show, porque no meio das gravações eu ainda tinha shows a cumprir. Ainda dá atenção pro Diogo. Deixa o Playstation o com ele. É. Nesse tempo Não ele foi feliz, porque ele jogou problema. Playstation sem eu perturbar a cabeça dele. Você gostava dos livros da Thalita Rebouças quando você era adolescente? Gostava, foi uma das gente. primeiras coisas. Poxa, adolescente. Literária. Fala sério, mãe, fala sério, amiga, Menina. fala sério, namorada. Exatamente, fala sério, cachorro, gato, <laughs> papagaio, periquito, vó, todo mundo. E ver ela, assim, pessoalmente, eu falei, cara. E foi ela que me cotou mesmo. Caraca, ela ela entrou no meu Instagram, ela entrou no meu Instagram e ela comentou assim: Cara, você é maravilhosa, você é muito engraçada. Um dia eu vou ter um filme meu, passou dois meses e tava eu com a mulher ela fez um trâmite lá e ela me colocou no filme entende e foi uma loucura gente não amor na verdade o que rolou de, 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 o que rolou foi o seguinte o Douglas conseguiu te colocar nesse filme cara mas ela comentou lá então ela mentiu para mim então, agradeço, ah, tá ligado, o Douglas um o Douglas te colocou no filme é, te indicou você fez o teste. Aí ah, eu já tinha uma abertura no... porque ela já me amava. Então, mas no teste ela te mandou mensagem. Falou: Cara, não tô acreditando que você fez um teste pra um dos meus ah, filhos. É, foi isso, É Verdade, falou? foi isso. Foi isso, isso foi isso. Sua é é memória é coisa. ótima, hein, Patrícia? Péssimo. É, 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 você é, eu eu já vi né? Você não decorou as falas você... desse filme? <laughs> <laughs> eu não decorei o porque... título. É muito louca. Ela, pra decorar fala, é sensacional. Mas agora, se tu perguntar a ela algumas coisas assim, o que você comeu ontem e tal tá horário? Ela já não lembra. Já é muito lembra que louco. o que você almoçou hoje? Lembro. Ah, porque Lembro. foi há um pouco tempo. Foi há né? uma hora Macarrão, atrás. Macarrão, né? Macarrão nada, para com isso. Você é tem ciúme, da Patrícia? tem é. tem Ele vai falar que não, mas ele tem. Você tem ciúme... Ó, fala a verdade, que aqui é o um, é um, é um pode crer, é coisa cristã. É, pode crer. Meninas, eu tenho. Isso aí. <laughs> mas eu tenho um ciúme normal de cuidado, Fiqueira. sabe? Eu não sou aquele cara é, abusivo, eu não sou aquele cara tem que verdade. fico. É, é, localização. Tá onde? Manda foto. Liga de vídeo. E pá, pá, não sou esse Você cara. Você não gosta de fã abusado. Não gosto, eu não sou esse cara. Mas agora, cara, de desrespeitou. Vem cá. Tem certeza? <laughs> não, mas eu acho incrível que, assim, eu não, eu não sofro tanto assédio nas redes sociais. É, por incrível que pareça, porque 98% do meu público são mulheres. Uhum. Né? Então o meu assédio é com as mulheres ali. Elas ficam, você é maravilhosa, você <laughs> é linda, não sei o que. Só que, poxa, são mulheres. Mas de homens são pouquíssimos que Mas mandam mensagem. Aconteceu. É mais pessoalmente, sabe? A gente está num Nossa. evento ali, aí chega os caras assim, sabe? Pessoalmente acontece mais. É, é chato, né? É chato, é já aconteceu situação. assim. Eu e Diogo aqui numa mesa. E aí chegar um cara, cumprimentar todo mundo, e chegar na minha vez, o cara ficar meia hora com a minha mão assim, estendida, passando a mão na minha mão, me alisando. E eu, eu olhando pra casa do É Diogo, Tipo, mas... Diogo faz alguma coisa, dá um aí, soco o Diogo, é, eu... amigo, valeu, é, sou a esposa <laughs> dela, valeu, tchau. Aí o cara todo sem graça. Mas é assim. É que Mas eu, eu penso hoje assim, por exemplo, a gente sai na rua, se eu fosse brigar com todo mundo que olha para ela que faz alguma coisa, eu ia brigar com muita gente na rua, velho. <laughs> Então, assim, eu tenho que entender que minha mulher linda mesmo né? é, é, e acabou. Obrigada. Ela já sabe disso. Mas o Diogo ele tem um. Olha. E tu tem cima do Diogo? Eu tenho, claro. Gente, todo mundo sente, Silvio. <laughs> todo mundo sente. Um pouco mais Só mesmo. que, por exemplo, o Diogo. Ele pode ir tirar satisfação com uma pessoa que tá sendo abusiva comigo. Mas eu não posso tirar satisfação com ninguém que é abusiva com ele. Porque hoje em dia eu tenho um nome a zelar. Eu tenho uma carreira. Uma eu barca? sou uma pessoa pública. Por exemplo, essa semana. eu Gente, eu. Pa, mulheres. Dá um foco aqui. Você que tá achando que pode dar em cima do Diogo, sem eu saber, eu tenho a senha dele no meu celular. Se manca. Enfim. Cara, eu entrei no Instagram dele, né? para fazer não sei o quê. Não lembro o que eu fui fazer. Aí eu abri o direct, né? Coisa de mulheres. Sai da maravilhosa. Abri o direct lá. Aí tinha uma conversa com a menina lá. Menina bonita, loira e tal. Aí ela, oi! E o Diogo responde. Todo mundo querendo. manda mundo. mensagem responde pra ele, mundo, né? Porque todo ele todo tem mundo. a coisa da live, ele responde o povo, né? Mandar uma mensagem, uma palavra. Glória a Deus, aleluia. Qual a palavra que ela tava querendo? Que Era outra palavra, <laughs> do adultério que ela queria. <laughs> aí, escuta essa. Oi, a ele. Oi, querida. Paz, tudo bem? Aí ela, tudo ótimo. E você? Tô bem, graças a Deus. Aí ela, nossa, você é um negro tão bonito. Aí eu. Aí ele. Obrigado, minha esposa também acha. Mandou logo assim, né? Minha esposa também acha. Aí ela: Ah, você é casado? Sim, entra no meu perfil que você vai ver aí. Minha esposa é linda, maravilhosa, né? Artista. Aí ela: Nossa, mas ela é atriz, ela é artista mesmo, né? Milhões de seguidores, você também tem vários seguidores. Você é carioca? Aí ele: Sou. Continua. Aí, amém. Acabou o assunto ali. Aí ela: Nossa, mas você é muito bonita. Aí o Diogo parou de responder. Né? Tava, tava elogiando tá, tá demais. demais. É. No dia seguinte, ela mandou de novo. Oi. Oi, Samira. Gente, eu tirei print. Juro pra você, na hora, meu sangue ferveu. Eu tirei print. Eu ia mandar para ela. Minha filha, tu não cansa de passar vergonha. Não tá feio para você. Para de ser tirada. Ele já falou que é casado. Eu sou maravilhosa. Se manca. Quem é você? Ele não precisa de mais nada, filha. Na... Ah, mas aí eu falei: Ai, senhor, preciso lembrar que eu sou uma pessoa pública. Ela pode postar isso. Mansidão, né? com Patrícia. A minha vida. Mas acabou que eu postei. Eu tô falando aqui publicamente. Gente, eu ia mandar mesmo. Entendeu? mas eu não mandei e... eu até esqueci que ia perguntar <laughs> mas eu fiquei posta Patrícia assim. você um dos temas que você fala muito é sobre a mulher né valorizar a mulher isso, autoestima autoestima é, como que foi isso para você você sempre teve essa <laughs> era isso <laughs> que eu falava filha nunca na face da terra eu era muito assim eu era completamente o contrário disso que eu sou hoje sabe eu me inferiorizava muito porque eu sofri muito na minha infância, né? Porque também não tinha muita beleza. Quando eu era criança, adolescente. Era, era uma, foi uma fase difícil, sabe? E eu sofri muito bullying uhum. na escola, sabe? Era bullying misturado com racismo, com um monte de coisa. Eu estudei em colégio particular, meu ensino médio, meu ensino fundamental completo. Então, assim, eu sofria muito na escola, sabe? De todos os muito. sentidos. Muito. Os meninos me zoavam, as meninas me zoavam. E era de tudo magrela, o ca... zoava o cabelo, zoava aparência, zoava tudo. E eu sempre fui, assim, muito espontânea, sabe? Muito comunicativa. Então, isso fazia com que eles ficassem com mais raiva de mim ainda, porque, mesmo com o bullying, eu não parava de ser quem eu era. Brincava com os outros, todos os professores me amavam, exceto de matemática. Mas, enfim. <laughs> então, eu sofri muito com isso, por muitos anos. 32 mais dois morre dois. 34. <laughs> você ela tá tem querendo uma tinha pra pensar. Lógico, tu viu, tu viu que ela falou? Às <laughs> vezes ela <laughs> faz assim, ó. Gente, já dei muito eu troco errado quando eu trabalhava na feira. Nossa. Mas você confere o troco? Porque às vezes a moça fala assim, ah, tá bom, confio em não, você. Mas era, não, mas era do nível da, assim, por exemplo, eu trabalhava na feira, né? Dava 50, ela entregava 150. <laughs> mentira, mentira. E a moça falava assim, sei lá, era um vestido 65 reais. Ela falava, ó, oh, vou te dar uma nota de 100 e mais 5 pode facilitar o troco. Eu ficava, moça, pelo amor de Deus. Por quê? Qual é o de... Eu ficava desesperada. Ah, pode ser entendeu? muito ruim de matemática eu nesse era ponto. Eu né? já dei não, muito Não, também sou. Então, Tamo junto. alguns têm talento para outras coisas. um foram chamados para pastores, outros para missionários. Então, <laughs> cada um no seu quadrado. E aí eu sofria muito bolinho. Então, eu não tinha essa autoestima, sabe? Eu fui passar a ter depois de muito tempo, nos meus 15 para 16 anos ali. Que Aí foi onde o senhor... eu senhor bem, minha filha. Nada mais te abala. Mas é muito louco isso que a gente consegue perceber, né? Que é, hoje ela consegue falar muito bem de autoestima, mas um dia ela não teve essa autoestima. E eu aprendi, geralmente as pessoas que são muito boas falando de assunto, elas já sofreram muito por esse assunto. Porque eu te dá a experiência de fala. É o que você passa. É o que você viveu. Então é isso aí. Você só tem autoridade quando você passa. Aí, ela passou isso aí, coitadinha. Quando Aconteceu a minha fatia dela. Ela é me churuca. Era, era muito, complicado. Era, muito, era terrível. Até quando eu te conheci também, você era meio. Ok, <laughs> <laughs> ó, Diogo. Você elogiava ela. Não, tô brincando, brincando tô brincando. Ela era oh. bonita. Mas só não era o que é hoje. Eu cheguei não, pra eu mudar. Ela hoje ela tá mais bonita. mais bonita. Não, cheguei pra mudar. Eu cheguei pra trazer eu um eu bonito, uma novidade pra ela. uma é. Eu cheguei pra trazer uma novidade pra ela. Me conta sobre <laughs> essa tua rotina de malhação aí, Patrícia. O que você tá tomando, Forte, Fê! Bomba anabolizante. Mentira, gente Tô brincando. Não, mas assim, eu não gostava de academia, detestava. Eu passava longe, não gostava de correr, de fazer nenhum tipo de exercício físico. Agora tá morando. Só lá. que depois que casei com o Diogo. Tá treinando três vezes por dia também. Eu comecei. Não, eu comecei a reparar que o Diogo, assim, a gente é recém-casado, Diogo todo santo dia, às seis horas da manhã. Ele acordava e ia malhar. E eu ficava em casa, que eu não sou obrigada, entendeu? Cada um do seu quadrado, ele ia malhar, eu ficava em casa dormindo. E ele voltava revigorado e ela tomava um banho e seguia o dia. ele sempre falava para mim: Cara, faz exercício físico, isso vai mudar a sua vida, você é muito sedentária. Eu falava: Tomar conta da sua vida, cada um no seu quadrado. <laughs> eu, falava, eu brigava com ele, porque ele queria me forçar a ir pra academia. Algumas vezes eu até fui com ele, mas eu não gostava. Não gostava de jeito nenhum. Até que eu descobri endometriose, né? Aí a doutora Mariana falou: Olha, Patrícia, agora sua vida mudou totalmente, você não pode comer nada que tenha leite, mas, inclusive esse caputino aqui, ó eu só tomei porque mais cedo eu tomei uma vitaminazinha que segura entendeu? Mas eu não posso consumir nada que tenha lactose você tem que fazer exercícios físicos, tá? Que influencia diretamente na endometriose? Tudo, porque a endometriose ah. é uma doença inflamatória então, tudo que você puder fazer pra desinflamar o seu corpo você tem que fazer, entendeu? Não consumir alimento inflamatório, né? Que é leite enfim, tudo que tem lactose, glúten, fritura enfim... Falei, amém. Aí, quando eu, eu comecei a fazer o tratamento, eu comecei com anticoncepcional. Tomava, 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 só que mesmo assim eu menstruei, que eu não podia menstruar, não posso menstruar. Aí, troquei de novo de marca. Não deu certo, troquei de novo. Aí ela falou, Patrícia, olha só. Você tem duas opções. Ou DIL, ou implante de gestrinona, que é um hormônio que você coloca na sua pele mesmo. Caramba! Aí, eu falei, bem, eu, DIL eu não quero, porque eu, eu vi a foto de um bebezinho com um DIL na cabeça. <risos> Aí... <risos> E ela e ela acha essas coisas na internet, tá só ela acha. Não, não, mas não, é verdade. mas eu já vi também, nasceu segurando, segurando o Dio. Segurando o Dio na mão assim, é. ó, como é. se fosse um troféu. Eu falei, é. não, Meu Deus do céu, <laughs> não é isso que eu quero. Jesus amado. E, não, dentre tantos outros relatos, né, poxa, minha mãe também falou que não se deu muito bem com o Dio, aquela dor e tal pra colocar, enfim. Falei, não, vamos nesse negócio aí, nesse chip aí, que é chamado chip da beleza, né, que é popularmente conhecido. É o que conhecido. bota no braço? Não, tem esse que bota no braço, que é o absorvível, que dura seis Ai, meses, é. e tem o que dura um ano, que é o que eu tenho, que é no glúteo Tá bem, falei, não, vamos colocar isso aí. Mulher, ela falou de todos os efeitos colaterais, né? Os benefícios e os malefícios. Ela falou: os benefícios é o aumento de massa magra, que se você começar a colocar ali sua vida fitness em prática, né? Você vai crescer, você vai ganhar músculo muito mais rápido do que uma pessoa que tá ali natural na academia. E dentre tantas outras coisas, disposição e tal. Pele melhora, tudo, casamento, glória a Deus. <laughs> eu falei, tá bom, vamos colocar isso aí. Coloquei, gente. Uma semana depois. só pode estar falando assim. <laughs> Primeiro, minha voz engrossou muito. Você que tá assistindo, vai lá no, no vídeo do Plano News. É mesmo. Que cara. eu tava Quando da primeira vez. Gente, é só jogar Patrícia Ramos eu novo. Eu falava igual a Mayara. Eu falava exatamente assim. Eu cantava soprando, cara. Quando hoje é eu... tá o quê? Hoje eu sou hoje, tenor. Hoje, tá <laughs> hoje eu sou tenor. Então, assim, mudou minha voz, eu sabia. Eu sabia. Tava lá com um dos efeitos colaterais? Tava. Era o engrossamento da voz, aumento de pelo no corpo. É o hormônio, enfim. né? É o é. hormônio. E muita gente achou que eu, tomava, que eu tomei bomba, né? Porque <laughs> meu corpo mudou muito drasticamente em poucos Rádio. meses. Foram. Eu ganhei. Eu fui de 50... 53 para 69 em dois meses. Então, assim, eu e tava. E de massa? Isso, né? isso. Não, na verdade foi de gordura, porque eu não tinha malhado ainda. <laughs> Aí eu comecei a engordar a minha cara redondinha. Aí o pessoal começou a reparar, né? Nossa, mas você tá com a cara redonda, tá grávida? Aí eu falei, não, tô grávida não, deixa eu fazer academia aqui, pelo amor de Deus. Eu comecei a me estressar, o povo achando que tava grávida, né? Que eu tava engordando. Aí eu comecei a malhar, comecei a malhar. Gente. Um mês quando eu vi o negócio marcadinho, quando eu vi o bíceps, <laughs> eu falei: "Meu Deus, o que que é isso?". Aí eu comecei a focar mesmo. E agora tu vai regularmente bonitinha. Isso, agora eu engordei 18 quilos, 19, engordei 19 é. quilos. Agora de massa magra. Agora tomo virou o build. Tomo, tomo whey, é, creatina, né, creatina, whey, creatina, pré-treino ali. Focadíssima. Todo dia eu tô lá. E tu é. vai com ela? Eu vou mais cedo, né, às vezes. Eu, eu, você sempre horário. tenta me Gogar, é impressionante. Não, mas eu, Cara, eu, eu a vou. Gente vai no mesmo memorário. Mas a personal dela é diferente da minha. Porque eu treino com um personal, ela treina com o outro, entendeu? É, não dá pra mas seguir é o treino do Diogo. Um não, não dá. O Diogo treina é muito pesado. Como é que vocês arranjam o tempo. Assim, vocês priorizam treinar? É, a gente prioriza. Treino é pra mim manhã. não é treino, é terapia. É. é. a primeira terapia que eu faço ali é meu treinozinho. eu não mudo, também. é muito bom. Ah, gente, é muito bom. Desestressa, sabe? É pra mim, o dia. Parece que o dia não rende. Eu gosto de treinar de manhã. Se eu perder o treino da manhã, eu vou à noite assim. Você também sente que você fica muito mais disposta? Sim. Não, mas você é. treina. Lógico. Sim. É isso muito não é mito louco. não, isso é verdade. É real, Absoluta. É real. Absoluta. E eu era muito sedentária, gente. Eu não aguentava subir um lance Pelo riscado. jeito, você não treina de manhã. Pelo <laughs> então, <laughs> que você não tá não, entrando não no isso, assunto. Não, você tá, é isso, você ficou por fora. Ela, <laughs> ela não opina. Eu treino depois do trabalho, porque eu já pego cedo no trabalho. Ela vai treinar antes, que aí eu ia ter que pegar cinco horas de manhã. Sim. Não dá. É a menor condição, né? Eu é vou complicado. Depois. Inclusive, eu vou sair daqui pra pro meu crossfit. Tô, no nome de é Jesus. Crossfit é benção. Entendeu? Tô sedentária. Eu tô gente. marombeira. Eu tô muito marombeira. Sério. Tu sabe. Amém. E agora me falem sobre os planos do futuro. Eu quero saber aí. Nós sabemos já do filme. A gente não falou do show, Nossa, né? É verdade. É, fala do eu não show. Não. Como gente, é que esse podcast vai dar 30 horas, né? Tem não. tem tempo limite? Temos, mas a gente <laughs> já... não tá conta, a gente já, já passou, de... gente, mas é, entendeu? Mas, mas, a gente daqui a tá pouco tira. a produção vai começar a olhar de cara feia. É, tá é, é sério, gente. Não, Ai, não, não, não eu tô brincando. Tá hoje. com tempo, pode falar, mas me fala. Ah, do tá. show. Ninguém mandou me chamar. <laughs> o, o DVD show... tá se divertindo, ali. Não, sério. <laughs> Tem certeza? Porque você tá me olhando de cara feia, tá? <laughs> tá? Então, tá... É, então tá. bom. Então, qualquer coisa, faça o um Pix. É, o show, assim como toda. Oi? Ah, tá. <laughs> Olha, menino, eu vou sair daqui. Eu vou... Assim como todas as outras coisas assim grandes né, que, que eu vivo, Deus me falou antes. Antes de eu começar a fazer o show, o Alex veio para o Rio fazer uma palestra numa igreja né, sobre empreendedorismo e tal. E tem uma parte da palestra que ele fala sobre os influenciadores que ele agencia. Dentre eles, tem eu lá. E ele falou: Pá, eu vou estar no Rio, eu já falo de você na palestra, vamos na palestra. Aí você dá uma palavrinha lá de 10 minutos e tá. Aí nisso eu fui. Pra palestra, né, e tal. E quando eu subi no palco, né, no altar, o povo começou a gritar, ah, batendo palma e tal. E eu fiquei assim, né? Falei, gente, o que esse povo tá batendo palma? Beleza, aí eu fui, fiz minha parte lá, o povo não queria que eu parasse de falar. Eu só contei um pouquinho da minha trajetória na internet, o povo ria, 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 ria. E amém. Só que antes dessa, da teve outra, que foi lá na, na Cassiane, né? Uhum. Eu fui lá na, na conferência de mulheres da Cassiane para falar sobre autoestima. E lá, foi praticamente um show também. Eu tava sentada falando um pouco das minhas experiências, sobre a autoestima, de tudo que eu passei tal, motivando as mulheres. E as mulheres não paravam de rir. Aí assim que eu desci do altar, o Diogo falou: Cara, isso foi um show. Mano, surreal o que aconteceu. Foi sua primeira vez palestrando praticamente e deu muito certo. Eu falei: É, amém, glória a Deus. Aí um ano depois, fiz essa com o Alex. Aí assim que eu desci, o Alex já tem uma visão mais robusta né? a respeito de negócio, coisas que às vezes o Diogo não tem, os insights assim. Que ele tem uma visão muito mais ampla. O Alex falou: cara, isso foi um show. A gente tem que fazer um show seu. Aí eu. Então, a ideia foi do Alex. Show e isso. Mas Alex, an... pra quem não sabe, é o empresário, é, do empresário Wilson, Alex Monteiro, Da Patrícia. Isso. Que já deu entrevista pra gente, olha aí no canal. Uma benção. No top. Aí eu falei, cara, beleza, show. Aí eu fui pra casa pensando nisso. Aí eu deitei na cama, falei, cara, show, show. Só que 15 dias antes eu fui pra igreja, né? Normal, um dia de culto normal. E Deus usou uma mulher. E ela chegou pra mim e falou assim: Patrícia, eu via você num palco e muita gente te assistindo e te aplaudindo. Eu não sei o que é, não sei se é palestra, não sei se é culto, não sei se é um show, não sei. Mas eu via isso, Deus me mostrava isso. Você num palco, muitas pessoas te assistindo, como se fosse um auditório, um teatro, não sei. E falei: Amém. Cara, eu lembrei disso na hora. Falei: É isso. Mas Era amor, Deus está nisso. Ó, você não ah, lembrou do, do outro? Qual? o que virou a chave na verdade o que foi a confirmação lá na eu te falei aí depois o Alex falou e já marcou a data só que antes do Alex falar a pastora Camila Barro mandou um áudio para gente para você falando assim o, o Patrício eu pensei em você agora só eu pensar em você eu falei vou na gente da Patrícia para ver o que ela postou quando eu vi, eu já tava rindo sem estar no teu perfil é, só para sair você. Verdade. Cara, Deus aí Deus usou ela para falar isso. É você vai ter um show assim acessado, é as pessoas. É. Foi isso que eu Foi a Camila e a, a outra mulher que Deus usou foi a Raquel Raquel Lima. Lembra lá na igreja? Uhum. Lembro. Então assim foram essas duas confirmações e aí eu comecei a fazer o um show. A Raquel que falou do palco. A Raquel é, falou do palco. Pastor é. Raquel Lima missionário, né? Ela é maravilhosa. É. Ela também é. É, ela é, isso. é terrível. E aí, eu, eu comecei. E o meu primeiro show, gente, foi algo muito emocionante. Foi muito emocionante. Foi em São Paulo, esgotado. Ingresso esgotados assim, uma semana você ficou nervosa? Não, não. Não fiquei nervosa. Você se sentiu confortável. Gente, é impressionante. Como que. Dá assim? raiva, velho. <laughs> eu chorando. Porque assim, eu sou, eu sou, eu sou um cara que, que eu sempre e lembro. É muito emotivo, eu é. tenho uma válvula, cara. Deus colocou uma válvula em mim. Todas as vezes que eu tô vivendo algo grande, eu tenho que lembrar de lá onde eu morava, de rua Santa Cruz. Eu também lembro, Diogo! Oh, você... <laughs> Mas parece que não lembra direito. Aí o que acontece? Ah, <laughs> pelo amor de Deus. Cara, eu tava ali um show lotado ele na frente, chorando pra caramba, chorando muito. E ela entra no palco assim como se não tivesse ninguém, mano. Como é, se muito for... você... Você a é muito louco. A gente estivesse acostumada a fazer isso, mas, né? Mas, gente, é Deus, cara. É Deus, de verdade, é Deus, é Deus. Não tem, não tem outra explicação, porque eu nunca fico nervosa para nada. Minha primeira vez na maior emissora da América Latina. Tava eu lá, entrei no palco, fiz meu trabalho e voltei para casa. E as pessoas ficam assim, eles ficam intrigados, né? O pessoal lá. Paty, mas você nunca fez um curso de oratória? Eu falo, fiz. Igreja. A igreja foi o curso de oratória que eu fiz. Sabe, porque a igreja te prepara para muitas coisas, sabe? A igreja é o maior curso de teatro da vida. Tem teatro, porque tem música, isso. tem, você fala, tem tudo. a, a pessoa não, não sabe ler, aprende a é ler através é, da Bíblia. É isso muito aí, louco mesmo. A interpretação mesmo, mesmo, de texto, você aprende a respeitar o tempo de vírgula, o tempo da pontuação da frase. Tudo isso você aprende na igreja. Quantas vezes? Eu comecei a lidar com a minha timidez, porque, por muitas vezes, na igreja eu despreparado pastor, vamos ouvir a Patrícia dando uma palavra, ou luva, não, senhor? Ah, sim, do, nada. do nada. E aí eu. eu Sabe? Então a igreja me preparou para muita coisa. Então eu, digo, eu falo, meu maior curso foi a Assembleia de Deus. Mas eu vou te Vai falar, lá. amor. Eu também, eu também tive muita oportunidade na igreja assim. Mas quando eu cheguei lá na Helena, que eu vi um montão de câmera. Se assim, eu tentava passar, tinha que baixar. Assim, de tanta câmera que eu tinha, eu não consigo, tu velho. Você ficou tímido? É muita desenvoltura que ela tem, não, velho. mas, mas é, é algo louco, natural cara. também. Você é tímido. Não, um pouco mais tímido. Eu tímido. sou um pouco mais tímido que ela. Hoje eu consigo falar na frente das câmeras, eu, de boa. Só que cara, a Patrícia ligou a câmera. É muito louco. Foi Deus, gente. É, é Deus, louco. é Deus quem faz isso. Gente, muito é natural boa. também. Eu adoro falar, gente. Isso aí é, é muito louco, é. velho. Meu primeiro, meu primeiro filme também foi isso. Foi um sucesso, assim. A diretora ficou de boca aberta. Ela, cara, você nunca fez nada. Teatro, de filme, igreja. filme, novela, você nunca gravou. Eu falei, não. Ela, nossa, mas você não gagueja. você Eu falei, nada. Eu falei, nada. Assim, Só em podcast, que eu de, Às vezes o cara que eu falo muito rápido. Eu falo muito rápido. Nossa, eu tô achando uma dica maravilhosa, inclusive. Mas às vezes eu falo muito Arrasou. rápido. O Diogo falou dessa gratidão, né? Que quando tava na apresentação ele lembrou do passado. É, como que é isso pra vocês? O que Deus tem feito na vida de vocês? O que é que ele moldou lá que vocês carregam até hoje? Tudo. A nossa essência, né? Até eu, hoje tá aí. Tudo. Eu carrego tudo, cara. De essência. Até no sentido de olhar para lá é, tudo que eu vivi e aonde eu estou hoje, sabe? Sim. Eu acho que a palavra que resume o que a gente vive hoje é Deus. Hum. Como vocês chegaram até aí, Deus? A gente tem até um versículo tatuado aqui, ó, que é Isaías 41, 20, que, que diz que para que todos vejam, saibam juntamente, considerem que a mão de Deus fez isso. Não tem outra alternativa: olhar Sim. Diogo e Patrícia e falar como aconteceu. É Deus velho, Verdade. porque talento muita gente tem, falar bem muita gente fala, amanhã, ser bonito muita gente é. Mas agora, cara, quando Deus põe a mão na cabeça da pessoa e fala assim, é o tempo, é diferente. Foi o que aconteceu com a gente, entendeu? Um cabeçudinho desse aqui que rodava no Uber lá para cima para baixo, ela era é, técnica de saúde bucal, Faz um vídeo na internet em três meses, ganha um milhão de seguidor. Aí eu saio do, do, do Uber e vou fazer gestão de carreira ali, que na época eu nem sabia que o nome era esse, mas eu já fazia ali naquela época. Ela é contratada pela maior agência de influenciadores da América Latina. E hoje ela é quem é? Quem é que fez isso? Não tem como, velho. E, e detalhe, com uma promessa, né? Muito. Isso não, promessa, não é verdade. foi coincidência. É, é É muito louco. Aí hoje, hoje a, gente, a, gente tem, a gente tem a Patrícia Ramos Produções, que é a parte que, que envolve publicidade dela, etc. Tem a Collection Boy Party. Eu tenho a minha empresa, que eu sou empresário do Negrete também, daquela figura, que é um filho pra mim, que. <laughs> dá trabalho muito. É. <laughs> e a gente, cara, a gente viveu feliz demais aí, é. cara. Com e tudo eu queria que Deus saber faz. muito assim: é, como vocês blindam o casamento de vocês? Porque é, é dinheiro, é fama, é, vocês aparecem bastante, enfim. Como é que vocês blindam o casamento de vocês para não dar brecha em momento algum, para vocês terem problemas é, na família de vocês? Deus e terapia. É, cara, é, é Deus, assim, tipo, é isso aí. 90% Deus e 10% terapia. Verdade. Sabe? É muito Deus, tem que ter muito Deus. Porque, assim, a gente aprende cada dia, um dia após o outro, sabe? E tem uma coisa que, que a gente fala muito com, com frequência, a gente usa muito essa expressão: você aprende errando, você não aprende errando. Porque se o cara aprender errando, um é, cara que aprende errando, ele, na verdade, ele não aprende. É até meio paradoxo isso. Porque você errou um dia. Se você não cair em si ao ponto de falar eu quero mudança, você vai continuar errando você não vai aprender nada, você não vai mudar. Mas agora, quando você fala eu errei aqui, mas eu não posso mais ser essa pessoa. Aí você muda. E a terapia dá esse escape pra gente. Deu, eu, por exemplo, antigamente eu, eu era o cara que. É mesmo? Tá bom então, virava as costas e ia embora. Cabeça dura. Hoje em dia eu não consigo mais fazer isso. Eu sou muito Até amor, porque então, tá eu não tem pra onde ir, né? Errei, vida. <laughs> Casado. Tá bom, senta aqui cara, me perdoe, é, eu tô, tava errado mesmo. Então, assim, é, são coisas que a gente aprende com o dia e entendendo que você errou e querendo mudança, sabe? E cuidando aí E, pra... cara, o nosso casamento hoje, assim, é, graças a Deus, a gente, a gente só tem a agradecer, cara. Tem a agradecer, só falta o bacuri, né? Mas aí depois ele <laughs> que vem... Que Bacuri? Eu né, tô tá brincando. <laughs> Daqui a uns anos, já falei. Ai, Os gente, bons gente. anos, calma. É porque pra ele, ele, ele jura que ele tá velho para isso já. Você tem quantos anos, jogo? Eu tenho 29, velho. Enquanto Mas ele não tá não com jogo. 29, eu falei não, pra ele: você faz filho até 70 anos, meu filho. Faz, é. é. Abraão? É, isso aí. Fica tranquilo. É, mas você não tem um problema, não, pô. É. pelo amor de Deus, velho. Ele, ele, ele quer que alguém fale assim: é, Diogo, tem que ser agora, faz filho agora. Ele quer isso. Ah, não, não, não mas, mas eu, eu, eu falo assim brincando, mas a gente né, tem um time aí que a gente tem um planejamento de vida ainda, tem que trabalhar bastante. Mas quando vê uma criança, meu Deus. De Acabou, né? Gente, você sabe que gosto. você vai ser um pai Se babão? Com gosto. certeza, minha filha. Não vou poder dar um açúcar pra criança. <laughs> você vai brigar com a criança e ele vai ser o que vai mimar. É, eu não cara. sei, eu não sei. Cara, com a Zoe hoje... A, Zoe <laughs> a que é a Zoe, Ai, a, cara. Bulldog, a Bulldogzinha. Gente, é. a Zoe que é a Zoe. Quando a Patrícia falou assim, eu quero um cachorro. Eu não era tão apegado. Falei, não, beleza, eu vou fazer uma surpresa para ela. Aí fiz uma surpresa de dei para ela. Hoje em dia, cara... Eu fico assim, carinha, papai, Cadê o papai? papai <laughs> aí, Ela você. dorme na nossa cama, virada pra ele, assim. Ela é nossa, minha a pegadice, muito, sim. muito, chora. É quando ele chega, quando a gente viaja e a gente chega lá, quando ela vê a gente assim, ela se mija de felicidade. É verdade, é, cara. É, é muito louco. Eu né? Ontem tava pegando um sozinho. É, é, ela é, é toda. É. Eu tenho uma bulldog também, né? Pandora, o nome dela. E eles são muito carinhosos, é né, muito, cara? Eles são espertos, muito. eles se apegam. E é é a, a, a Zoe, coisa assim. É ela é muito, muito ativa. Duna dela está aqui, dá uns picos de energia nela, ela começa a correr, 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 correr. E. Assim, ela é a cachorra mais invejada do condomínio. Porque <laughs> os meus outros vizinhos também têm cachorro da mesma raça. Só que os Bulldogs deles, assim, são um pouco mais gordinhos, sabe? Com a respiração mais Eles dificultada. É porque é da Isso. raça, né? É, só que assim, a zoia é toda malhadona, ela é toda fit. E, ela segue. Mas é por a conta dela. da escada, cara. Ela é a escada é é que ela sobe muito, ó, ela corre ó, muito, onde ela um pra dela. baixo. Ah, puxou a mãe. Aqui, ó. Ela ah, é musculosinha de verdade, verdadeiro. ó. Mostra ali pra aí, câmera. câmera. Tá vendo? Ela é malhadinha, ó. Ela é terrível, cara. Ela é linda e demais. E aí, toda vez que eu vou passear com ela... Vem o vizinho, nossa, você consegue passear com ela? O meu mal bota o pé para fora, fica <laughs> sedentário, querendo voltar. Eu falo, não, a Zoe, se deixar. Você acredita que tem cirurgia pro focinho tem. do Bulldog? É e a Zoe, ela é uma bem. cachorra. Eu, eu achava assim, meu Deus do céu, esse cachorro é tão caro. Qualquer coisinha veterinária, meu Deus do céu, tem que comprar desinfetante próprio para limpar a casa, nada. A Zoe é a raiz. É, raizona, raizona. alergias, umas coisas assim. É. A anestesia de Bulldog é diferente, tem que ser inalatória. É, e ela é. é falsa, gente. Eu tô contando aqui pra vocês, porque quem tem cachorro sabe, Isso é falsa esses dias. Nossa cama é bem alta, né? Ela sempre sobe, desce, sobe, desce, sobe, desce. Do nada ela começou a mancar. Aí eu, ai, meu Deus. Meu Deus, Lá vai, ela vai dinheiro. deve ter caído de mau jeito, não sei. Aí tá. Aí, levamos ela no veterinário às pressas e tal, e toma ali dinheiro, toma raio-x, toma injeção. Aí a moça falou, a doutora, né? Olha, não tem nada. Não tem nada. Ela deve ter pulado de mau jeito, mas não quebrou nada, nenhum músculo assim. Nada. Está tudo normal. Gente. Chegou em casa, ela estava meio acuadinha, assim, que ela tomou injeção, né? Para dor e tudo mais. No dia seguinte, ela acordou. Polô. Pulando a casa inteira e eu zoei como tu é falsa. Gastei 600 reais, cara. Que... Seis, eu falo de valores. 600 reais com raio-x, remédio, que ela nem tomou, nem abriu uma caixa do remédio. E ela já. Mas foi curada, cara. Aquela hora. É, tá Mlé de Rita, tem que ser. Ela tem o momento dela com Deus lá, né? Cachorra crente, cara. Patrícia. Ah, tá. Ah, tá, tá. Ela foi curada. Ela foi cara. pra abençoar a vida veterinária, né? Aquela... Não, ela foi curada, vida, porque não é possível, ela tava mancando mesmo. velho. Ela tava mancando, gente. E Você ela... já viu o cachorro que tava mancando e imitando o dono? Sim. Não não. Não. É mesmo? não vi esse vídeo, gente, não. É a zoa, O dono tava gente. com a perna quebrada, eu acho, mancando. Aí o cachorro tava mancando também. É, então. é mesmo, cara. Eu. A de terrível, a a de maior, é terrível, ajoide é demais mas em breve vem um feliz dia. Patrícia, você falou da conferência da Cassiane, né? Como que foi participar, conhecer a Cassiane, que você que é de lar cristão sempre Sim. ouviu a gente, sempre ouviu a Cassiane? Ai, foi muito emocionante. Eu não aguentei, <laughs> gente. Quando eu subi no altar, eu falei: ai, meu Deus do céu, Cassiane, mãe, meu Deus. Eu fiquei muito emocionada. Muito, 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 muito emocionada, porque faz, fez parte da minha história, né? Acho que isso todo mundo quer crente. Por... Ah, muitos anos como, ela, você... oh, Carla. Quando eu conheci Cassiane, Bruna Carla, Renascer Praise, gente, eu fiquei louca. É. Bispa Sônia, eu fiquei, meu Deus, eu ouvia Eu cantava todas as músicas Na mocidade da minha igreja E é muito louco, você vê que Há anos atrás era super impossível Você conhecer essas pessoas e do nada elas estão aqui Na tua mesa aqui conversando Eu sabe? me sentia assim falando com a Josiane Eu, eu olhava gente. pra Josiane e ficava, gente, eu tenho que ser do Voices Até hoje, né? é eu é tipo, criança ouvindo Voices E tá Sim. aqui conversando é comigo é muito louco. Nossa, muito o, o, louco O apóstolo Estevão hoje é um paizão meu Nosso, né? Às vezes eu mando mensagem para ele, paizão um beijo até. É, às vezes, quando eu tô com dúvida de alguma coisa, assim, tô passando alguma coisa, pai, me ajuda em relação a isso aqui? Ele, na hora ele responde ali, eu falo, caramba, cara, apóstolo mesmo? Será que é. <risos> <risos> tá Nunca é a ficha doido, que você é. tá podendo é. ter contato com essas pessoas. Que é você muito, são admirado. muito referências é, ele. Eles são muito referências é. pra gente. Muito, muito, muito mesmo. Litinho fina, Quer fazer o. Oh. Ai, meu Deus <laughs> do céu! Tá Sim, agora que tem que, que vem, ter essas cara. pegadinhas. Essas têm... A última vez foi a plaquinha, né? Foram vai. as plaquinhas Foram as que plaquinha, mostraram. Não, hoje não tem plaquinha, é um ping-pong. É bem tranquilo. Ai, a gente vai fazer perguntas e vocês devolvem assim. Eu hum. podia fazer um Glória, Glória, Glória. Vou... Agora? Não, <laughs> eu vou fazer o <laughs> de certo. Quando vocês menos esperarem. Aí vai ser surpresa Vamos pra vai. gente, Natália. Adoro. Começa, Natália. Versículo preferido. Isaías 41:20. <laughs> eu tenho que falar? É o mesmo. Aqui. É, foi fácil. Vocês têm é, tem tempo? Aí. Tem tempo que vocês tatuaram? Foi, muito... Dei, foi esse ano que eu tatuei esse. Eu não é. consigo ver porque eu não enxergo, meu óculos tá aqui. Tá aqui, ó, é isso mesmo? aí, né? Tá Cadê? Não fiz quando eu tava desviada, gente, eu nunca me desviei. Ah, tá. É pessoas, eu vou é isso, né? As pessoas eu falam muito das tatuagens. É? Muito, muito. Mas e já tá suas todas tatuagens, tidinhas, você pode assunto, contar? Né? São todas lindas. elas têm um significado bíblico, exceto essa daqui, que eu fiz com 18 anos. <laughs> Minha primeira tatuagem, eu fiz uma flor aqui, eu falei, ah, a flor tem significado meu, né? essa essa aqui do vaso, né, que todo mundo conhece que é o vaso de alabastro aleluia na bíblia, esse aqui foi um ramo de oliveira que eu fiz, porque eu o Diogo, ele tem uma mensagem que ele fala sobre um versículo que é, é salmos, né, 58. eu sou isso eu sou como uma oliveira verde na casa do Senhor e tal é, é isso, a cruz eu tenho uma coroa de espinhos, também significa né o calvário e tudo mais, essa câmera aqui não tem nada bíblico, que é representando o meu trabalho, isso aqui é um cordeirinho que eu fiz no um microfone, que eu fiz antes de sair o oi, bem antes, <laughs> bem antes é, essa carta aqui que é sobre a nossa história também que eu fiz da carta para Deus que eu fiz, uh -huh. né? Mas eu fazia a carta para Deus em relação a muitas coisas, mas quando eu quando se cumpriu, gargadoria. quando se cumpriu do meu casamento eu quis tatuar. Essa águia aqui também foi de uma pregação que me marcou muito, foi a pregação do Humberto Barbosa da que ele pregou lá na Oceanos. Aqui é o leão da tribo de Judá, né? Que todo mundo sabe. Aqui é uma lamparina, lamparina. que fala sobre ser luz no mundo, aquela coisa, glória a Deus. Aqui Sem é um mim. globo, é escrito envia-me uma bíblia, uma mão fechada em forma de oração. Aqui é uma flor. Que eu quis fazer só para preencher aqui mesmo. <laughs> é, essa aqui é, é a mais recente que eu tenho, que é um coração com. Nossa, o megafone, que linda essa. Que o é... megafone tá, tá representando... É... Esse aqui é sobre o versículo que fala que a boca fala que o coração tá cheio, né? Então... Caraca, quem pensou nesse Tem... desenho aí? Eu. Eu, Caraca, eu falei é que é a minha muito tatuadora. Melhor. olha, eu quero um coração com uma coisa que saia som. Desenha aí pra mim. Aí ela foi desenhando, aí eu gostei. Isso aqui é uma adaga numa flor, que significa nada. Eu não sei. <laughs> é justiça e, a próxima? justiça. e a próxima, já sabe? A próxima eu já sei. Vou lá semana que vem tatuar, e? receber uns hate dos crentes, dos religiosos, <laughs> Já teve que estar né? Tá, nem mais. Mas, tá assim, bom, tá bom. Antes eles me criticavam muito, né? Hoje em dia eles têm curiosidade. Qual que é a sua visão sobre isso e tal? E eu sempre falo a mesma coisa, gente. A minha visão é a do seu pastor. Se o seu pastor falar para você não fazer, a minha visão é essa, porque é muito fácil hoje eu chegar e falar, olha, na minha visão não é pecado, na nossa igreja não ensina que aquele texto lá 19, 28, Levítico e tal. Nós não fomos ensinados dessa forma. É muito fácil chegar e falar isso na internet, sendo que existem pessoas que são de igrejas extremamente rígidas tradicionais. E aí, se a pessoa faz, a culpada é quem? Patrícia Ramos, que influenciou lá na internet e a pessoa tá, tá em pecado lá porque tá desobedecendo. É tatuagem história, pode pecado, pode não é pecado, mas desobediência passa a ser. Mas pode é. se tornar um pecado, exatamente, né? Exatamente, exatamente. É. Mas eu acho um é. absurdo. Vim o povo. Ah, que tatuagem é pecado com micropigmentação, gente. Aí eu me aborreço. <laughs> Aí não dá pra mim. Não, não dá. Não dá porque também, dá. ó, tá revestindo essa <laughs> conselha. É minha vez, né? Gente, eu não consigo, então eu não tô conseguindo. <laughs> Vai no ping-pong. É. Né? Eu não tô conseguindo pensar, tá? É, um filme favorito. A procura da felicidade. Não, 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 não. Outra. É esse? Não, é esse Como do Will Smith. O cara tá assim. Ele Cara, esse filme é muito louco, eu, muito. eu não aguento Obrigada, esse filme velho. também, não. Esse filme é muito forte, velho. É. Toda vez que ele vê, ele quer ser eu, pai, eu, quer fazer filho. Eu vejo, eu vejo. Eu, eu, eu sou fã de filme, sabe? Mas a maioria dos filmes que eu, que eu amo assim mesmo são baseados em, em fatos de arte. E tem que ser drama? Não, nem, não precisamente, mas sempre história real tem a ver com drama, velho. É. A maioria, Sim, a maioria deles, triste, sabe? Né? Então assim, esse dia eu vi um, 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 um rádio. Nossa! Meu nome é rádio. Viu, Gente, esse filme é muito é. triste. Ah, cara, esse filme não é Você já viu, Natália? Né, esse filme não vai é é ter É lindo, é com Cuba Junior. Nossa, esse filme é um absurdo, velho. É lindo, é lindo, é muito, lindo. Muito, e é baseado em... É Dormiu a no meio do filme e acordou. É. Muito, muito lindo. Hoje eu tava dormindo, seu falso. É que pode. É bom mesmo. Muito bom, cara. Foi, filme já foi. É. Viagem, inesquecível Israel. Israel. Não, não. Israel. Olha só. <laughs> é de... só <laughs> <cara. risos> Viaja junto, pelo amor de Deus. Nós fomos pra Israel agora esse e mês em algum momento vocês vão ter que dar uma resposta diferente. É. E, tá. e como foi a viagem? Mulher. Você ah, emocionou? Muito. Sem não tem palavras. como não Eu se emocionar. Doida para conhecer Israel. Sem Israel palavras. não é uma viagem turística. Passa longe de ser turístico. É uma viagem completamente espiritual e histórica. Você vê ali os lugares que Jesus passou. Nós fomos no tanque de Betesda. nós fomos no Monte das Oliveiras. Nós fomos. Nossa, gente. É surreal. Já é muito forte. surreal, surreal. Já e um... É muito louco. Eu senti um índio ali muito grande. Parece que você vendo Bíblia, é sabe? E eu vi, por exemplo, tem várias passagens na Bíblia. E Jesus saiu de Nazaré para Jerusalém e pensa que é como se fosse daqui até o barra shopping né minha filha é longe a é a gente no ano vai ficar meu Deus Jesus andou isso tudo e vocês eu fizeram fica... o mesmo caminho mesmo furto? nós ficamos assim que nós chegamos nós ficamos em no mar da Galileia hospedados Mata lá em é, é, o é... nome <laughs> é... o mar da Galileia lugar mar da Galileia não mas mar da Galileia é bem extenso tem o um nome do lugar que eu esqueci Tiberíades é isso Tiberíades ficamos lá em Tiberíades aí depois passamos por Jericó e fomos para Jerusalém Vem com Jesus. Gente, é, gente. Deus, tem tem música. Josué. Gente, uma, uma certeza que Israel me trouxe, eu preciso contar isso aqui pra vocês. Jesus não era branco. Pode ter certeza. Porque lá é um calor é que, muito que o tempo que eu fiquei lá passando pra todo, eu voltei bronzeadíssima. Ele então, bom, Jesus não era forte. branco, gente. Ele tinha um preparo físico muito bom, porque, é, era porque ele, ali, velho. ele era branco. Ah, ele era Ele e sabia. os discípulos, né? É. A galera muito andava. Louco, ele né? não era branco, gente, pode ter certeza. rádio essas imagens que a escola de vocês mostra. Com a vida. Ainda de viagem, uma viagem <laughs> ah, de sonhos que vocês têm vontade de fazer. Estados Unidos. E você? Não, não, é, Marcos, é a mesma coisa. Ah, gente, gente é. nós somos. É porque casa, é muito louco. A gente cara. viaja junto, é. né? Que lugar dos Estados Unidos Orlando, é. que Orlando. Vocês querem Orlando. Disney? Não, é, é, Disney. Orlando, Nova Orlando. York, a gente tem sonhos A gente de quer fazer Miami, uma tour. É uma Estados Unidos tour. Radã. Comida favorita. Aí a, não é como a diferente. Churrasco. É diferente a minha. Eu sou estrogonofe. estrogonofe. Eu gosto de churrasco, mas assim, eu passei a gostar mais de churrasco depois que eu soube que eu não posso comer mais. <laughs> Ué, estrogonofe. Por Porque é carne vermelha, eu não posso comer carne vermelha. Carne, inclusive, acabou de comer uma agora. Carne eu acabei de comer. Eu eu falo também, é, inflamatório. é inflamatório, é extremamente Caraca, inflamatório. Não pode é. nada, não pode nada. Não, não a, posso comer a Patrícia só, só come frango com batata doce. Ah, tá. tá nos meus sonhos. <laughs> Mas em casa, eu só, em casa é só frango e peixe. Frango e peixe, frango é e bom, bolo né, de que a chocolate e, tá que cara, que cara, ah, assim, e bolo de chocolate que você pede sempre também. Para de falar essas coisas. <laughs> Doce ou salgada? Salgado. Vai ser 50-50? Tá, eu gosto dos a gente, dois. A gente deixa, a gente deixa passar. Eu gosto dos dois, obrigado. Série favorita? Qual o nome daquela que a gente viu agora, a última, cara? Ah, eu não It's sei. Lisa, não. This is us. Não. Era uma que tava na Netflix, que o cara se apaixonou por uma menina, e a menina, ela trabalhava na rua. E o foi pra pagar depois. a conta do irmão dela, que, que foi preso com o tráfico de drogas. Ah, o cara, a gente uma série É, série? é eu sério? É sério. Eu não conheço. É uma é muito série lindo, de muito top. seis episódios só. Inclusive, Netflix, por favor, providencie um episódio. É muito top. A gente não. gostou muito de Round 6 também, né? Round 6 também. Caraca, é muito boa. A gente São muito. várias lições que, que a gente tirou. Várias, dele. é. é. É isso. Um sonho. Não vale ser pai, porque a gente já sabe que você quer ser pai. Fala outro. A minha loja na rua. Sua loja de quê? A nossa. A, no, a, a colete, da, né? da Bai. É. Patch. Um sonho. Nossa, eu tenho vários. Mas vamos lá. Eu quero ir na inauguração quando estiver, tá? Tá, com certeza. Vai mesmo? Então tá, quero só ver. Vai ganhar, Poxa, um, cup... ia... Vai ganhar eu... um cupom. É, tá, registrado, aí. <laughs> oh, tá, tá registrado, hein? Tá registrado aqui. Eu ia falar da loja, mas você já falou. Vamos lá. Ah, tem um programa de TV. Eu, eu tenho esse sonho de Ai, ter é, algo eu... no. Não, não TV, né? Mas qualquer coisa do assim, é. audiovisual, é. Deixa eu pensar aqui num sonho. Um sonho. É, é, é Não, um não um um então, pergunta. Um lugar do Brasil que vocês amam muito de, de viajar pra Igor? Recife. Então foi lá uma vez, Ju. Ué, mas ele é amor? É, eu gostei muito de Jalapão. Ah, eu tô Jalapão, bem. É real também Jalapão é, é surreal Jalapão é perfeito. Vocês foram quando? Nós fomos no início do ano passado, quando eu tinha descoberto a endometriose. Caraca. Tava lá toda me cagando. O que, que você mais gostou do gelapão? Eu amei a Caixeira de do tudo, Formiga. Gente. Você foi já? Eu fui no ano passado. É surreal. É eu não lindo. fui o Jalapão, tô preferindo o Recife e é. tal. Cara, o Jalapão é surreal. O gelapão fui também. Eu também. Lugar mais bonito, do Brasil eu que eu conheci foi é, o lugar não, que eu Noronha, amei. Noronha. é o mais herói. É participar. Não, não, gente. Não, cara, não, eu, eu nunca fui. Não, o gelapão, não acho não que é o mais natural. O Jalapão tem umas paradas assim que tu fala, cara, como existe isso aqui, velho? É do nada, é, né? É, terra, terra, terra. Do pá. nada um, é. um fervedouro, é. É. Um, um, aí um fervedouro daquele com água azul, com uma parada azul que parece que pintaram de caneta, muito louco. é muito funda. É muito louco. Palmas é um, é um. O Tocantins é um estado muito lindo. É muito lindo ali, cara. Tocantins, cara. Nós fomos na Lagoa do Japonês. Nossa. Tu foi? Foi, gente. A princípio eu é não queria entrar porque tinha uns peixinhos, né? Que eles ficam comendo assim a tua pele morta. E eu, ai. Minha autoestima é baixíssima, né? Eu posso no banho todo dia, não é possível que gente pode Aí eu entrei com um sapatinho, né? Aquele sapatinho próprio. Gente, cada foto linda que você tira naquele lugar. Quando é eu fui, o, o guia falou assim: ah, se você vê uma cobra aí, não liga, não. <laughs> Tô tranquilando Mas agora. é assim, é. Mas, Mas vale a, lá... a pena, vale a pena. Muito bom. É muito top. É um personagem da Bíblia que você chamaria pra ser seu convidado no seu programa? Após São Paulo. Paulo? Uh -huh. Aham. Você gosta de eu Aqui, gosto. ó. Eu gosto, gente. Eu gosto de gente sensata. Você também escolheria Paulo, Paulo, Diogo? Paulo. Paulo. Com certeza. E um personagem da Bíblia que você não gostaria nem que passasse perto de você? Não vale Judas. Isabel. Pô, eu ia falar... Caramba, de Isabel. gente, ela tá de preconceito. Ela não quer nem que a gente. Tô zoando. Que não, o Gia Isabel tá zoando. Ué, <laughs> não tô com medo de ajudar, jogo. Não, calma aí, deixa eu ah. falar aqui. Ah, cara, sei lá. Judas não pode. É, Judas é muito, muito fácil, Judas. Deixa eu ver quem eu não. Nenhum... A Isabel é uma boa. Tem a mulher de Potifar também. Caim. <laughs> não convidaria Caim. Pronto, acabou. acabou. Tá certo, gostei da resposta. Falso. Isso, E você, Caim. Diogo? Nada, Diogo? Vai ah, ficar com a Isabel? Eu não tenho, sabe por quê? Eu, eu vejo a Bíblia com outra linguagem, cara. Com outro modo de, de, de pensar. Então todo, todo mundo ele me ensina alguma coisa, sabe? Eu, tu, não, inclusive não, não do que não, é, não fazer, né? Não, é. não é questão de ensinar ou não. Que você não convidaria pra um... Podcast seu. Pra minha casa? É, pra sua casa. Pra sua casa. Os fariseus. Gostei. Oh. Boa. Cirúrgico? Os fariseus não. Os fariseus. A internet tá cheia. Enfim, qual a próxima pergunta? É isso. É é isso. É... Vocês não tiveram festa de Inclusive, casamento? Inclusive, eu tô em pecado porque eu não fiz festa de casamento. É, o povo acha que a gente tá em pecado. É. Ah, não... você só casa quem faz festa. É, se não fizer Mas festa, você faz. Mas, Mas vocês casaram, teve. Casamos né? no papel. É. Tudo direitinho, perante os homens e perante Deus também. Eu lembro porque... que quando a gente fez a entrevista, você falou da. Não falou? Da... Você... Não sei se você falou, mas acho que foi da por causa da pandemia, né? Foi. Sim. É, sim. É. A pandemia, Nós tivemos hum. que adiar nossa festa. Dois dias antes só da festa, mais nada. Tá tudo pago, tá, gente? Dois dias antes, o Alex <laughs> liga pra gente e fala assim, gente, olha só. Eu queria dizer eu amo a vocês, vocês de coração, vocês são nossa família, mas eu acho legal vocês não fazerem mais a festa. Eu sei que tá tudo pago. Não sonho. tinha vacina ainda, né? Não. não tinha vacina, não tinha nada. Era o auge da pandemia. Entendeu? O faltando na plateleira dos mercados. Então, assim, cara, é, é... tinha a possibilidade de a gente fazer? Sim. Mas seria responsabilidade nossa com muita gente. Então, quando ele falou isso, deu um estalo ali, eu falei, amor, sentei a Patrícia Me assim? Dá um trabalho do caramba. Nossa, eu velho. também não adiei meu casamento, certo, não. E eu, Os e padrinhos, eu cara, tem padrinho que tá obrigado comigo até hoje por conta disso. Que isso? Não é mais né? É? Não é, deixou de ser. Pagou, a roupa. pagou roupa no cartão, comprou terra no caro, aí a culpa foi minha. E a preguiça de fazer agora? Que já tá casado. Fazer tá... é uma renovação. É, faz é renovação de votos, Patrícia. Mas a renovação de votos não é cinco anos? Ah, sei lá. Faz. Ah, renova você. Vente. Inova e faz de dois. Noiva. Não, e Vem detalhe. Vestido. O meu vestido de noiva era de quando eu pesava 53 Ih. quilos, né? Falta pano. Já não cabe mais. E eu ele tenho foi que feito sob medida. Outra? Sob medida. Sob medida. Vende. Um beijo, de Figueira. Te amo. A gente vai dar um jeito. Mas Calma. hoje então vocês não têm planos pra fazer. Temos. A festa. Só que assim, é... tem tantas outras coisas. E o ano tá passando muito rápido. A gente tinha a pretensão de fazer em novembro. Mas novembro já é ali. Sabe? Piscoxando. E aí tem um monte de coisa acontecendo. Lançamento de loja e coleção e tudo mais. A gente fica assim, ai, nossa, vai parar tudo agora para fazer festa de casamento, sabe? Ai, beleza. É cansativo mesmo. Era pra eu ter feito, sabe o quê? Pego o meu vestido, bonitinha, teu o terno pra gente casar no Mata Galileia. Acabou, é. fazer cerimônia lá no bar. Ele barco. vai lá, casou. Só. E aí apresentar a aliança pro Senhor lá em Jerusalém. Olha que lindo. É Deus bem, abençoe, Deus. E tá tudo certo. Mas o um ano que vem é a faz isso? Ai, meu Deus. A gente vai cobrir vai fazer a matéria, vai publicar. Aê. Vai ficar todo mundo por dentro. Glórias, glórias. Acho que é isso, né, Nath? É isso. Muito oh! obrigada. Nath, não gente. tem mais nada sobre academia? Não quer falar, tem certeza? Ela já falou. <laughs> não, sobre não, academia. Eles, eles querem incentivar é. a Natália a ir academia. Ó, no próximo, eu vou botar dentro do assunto. Tá? Chip da beleza. Não, é. Você põe o chip da beleza junto com ele, vem tudo que você precisa. Disposição, beleza. ânimo, tudo. Não, gente, é sério. Agora, esse... A chip da Em beleza. abril, abril? em junho. Pesquisar. Deixa eu ver. Em junho, dia 9, venceu o chip. Né? E eu não sabia. Eu não sabia que tinha vencido. Eu fui descobrir depois, depois de uns 15 dias. Aí tinha vencido o chip e tal. E eu correndo risco né, de Ei, engravidar e olha tudo. Olha que lindo! Então pode ser que. E, né? Sim, passou um ano, você tem que renovar, né? E aí. Eu, eu só soube que tinha alguma coisa errada porque voltou tudo que eu era antes. O velho homem voltou. Preguiça, indisposição, <laughs> falta de vontade de treinar, um sono. Ele fica quanto tempo? Um ano. Um ano, um ano revigorando você ali. Amém. <laughs> Passa um ano e eu falei, gente, eu tô igual uma dependente química. Aí eu já liguei pra Mari e falei, Mari, pelo amor de Aí Deus, recomenda meu chão. Então era o que 9 de junho, daqui Dia sete meses a gente vê o resultado. Exatamente. <laughs> gente. Exatamente. Aí você vai pra Palmas toda vez para colocar. Toda vez para colocar. Mariana, vem pra São Paulo logo, por favor. <laughs> por favor. Mas gente, é isso. Três é horas de podcast. Foi isso mesmo? Três horas? Deu Quanto deu tempo, DJ? Duas horas. Duas horas. Cara, duas horas só? Acho que foi maior, eu acho. Um e quarenta. Não foi maior, não, né? Foi, foi o segundo top. maior, eu acho. É. Enfim, não importa. Não foi, muito top, bom. foi top, foi top. Eu vou esqueci... chamar a gente mais, é isso. Não vamos? <laughs> não vão, ela tá sonhando com certeza eu vou, vão, vou, vou conseguir um espaço na sua agenda de novo <laughs> é, eu quero agradecer a todo mundo aqui que nos acompanha, entendeu que tá dando a moral pra gente nas redes sociais eu esqueci Foi, de falar no início no pra você meio, se inscrever é... vamos falar no fim? a gente fala agora, <laughs> pra você se inscrever no canal, ative o sininho deixa o seu like, comenta também compartilha esse vídeo com os seus amigos da igreja com seus amigos não crentes pra evangelizar eles também, é, siga a gente nas redes sociais, pode crer Ponto .ofc a gente, po, a gente coloca lá vários rios com cortes dos nossos convidados. A gente também tem cortes no nosso canal no YouTube. Você não quer ver o vídeo todo? Vê o que está dividido por assunto. Você não tem desculpa para não assistir a gente. E deixa lá no nosso Instagram quem você quer ver aqui como nosso convidado. Eita. Quem vocês gostariam de ver aqui? Que quem? dicção, hein? Eu já teria Pró. me enrolado 10 <laughs> vezes. Falando o que eu fiz. <laughs> quem eu quero ver aqui? Um... Ai, nossa, tem tantas pessoas. Traz Judas. Não, eu ia falar o Alex, mas brincando. o Alex já veio. O Alex já veio. Já veio Alex veio, Alex veio, que veio que primeiro com vocês, inclusive. A Sara também. A Sara também. E agora? Gente, Todas as amizades já vieram. É. E agora? Ah, não. Tu tem pouco amigo? não Tenho. Sim. <laughs> não. Tem pouquíssimo. Fala alguém aí do mundo e gospel aí que tu gosta. A Bruna Carla. Bruna, Bruna Carla está Traz aqui. A não veio a Bruna? Não. A Bruna ainda não veio. Não veio. A então, é top. Traz a Bruna. Tu também a... quer a Bruna? Bruna é top. Então fica aqui o convite pra Bruna Carla ser a nossa convidada. Que tu pode crer, tá? Façam Aí. esse vídeo chegar até ela. <laughs> é isso, galera. Um <laughs> beijo. Junto, Muito gente, obrigada, Paty. Muito obrigada, Diogo. Um beijo você, meninas. Um beijão, tá um beijão, Só fazer o pique. Vamos fazer <laughs> o pique. Tchau, gente. Obrigada, gente. Ô, Glória, Glória.